Vamos sim. Aluno. Ai ai, salve gurizada, boa noite. Tá, tá. Tá, Marcelo. Vamos lá, né? Pauzinho. Tá, o João Nunes, o Andy tá tremendo de medo do Renato voltou. Ah, tá, sim. Nem foi ele que ajudou a botar o Grêmio na Série B, né? Ele não era o técnico do Grêmio ano passado, porque o Grêmio tava perdendo já e foi demitido. Salve, Nath. Bora lá, então. Só perdendo essa porra dessa live. Pelo meio tá congestionado, tem que ser pelos lados. Comecei fazendo merda. Passe errado no X. Salve, Joel. Como é que tá, mano? Sabe muito, né? Sabe muito. Qual é a tabela? Nossa, mas já? Segura que eu quero ver! Quase. Mano, o goleiro ali, ó, fora da área. Demorou demais de tomar a bola dele. Tem espaço pra trabalhar. Ah, mano, cantei. E sábado tem o de pedreiro faleceu. Putz, mano. É. São cinco disputas de cinturão. Estão tudo bombadão. E vai ser lá onde você conhece tão bem, onde você tem a sua casa para poder receber o seu salário sem pagar imposto. Vai ser lá em Mônaco, Vitor Sérgio. Cinco disputas. Morreu transando pela primeira vez, morreu. Isso, a partir das 3 horas da tarde, os lutadores vão entrar no ringue para mais um grande evento. Tá fumando, tá fumando. O Apet é brabo, tem que respeitar. O problema é que eu não sei jogar, né? Lançamento na frente. E olha só que grande lance! Amanhã tem mais Champions. Já vou dizer pra vocês. Como é que eu não sei jogar? Grandes jogos pra gente acompanhar. Boa, Jairinho. Para deixar as reações, amiguinhos. Esporte Interativo no AI Plus. Nossa, mano. Fala, Diego. Tudo bem, mano? Tudo bom? Vou soltar aquela minha cara aqui. Vambora. Olha, o cara tá jogando. Não chega ninguém pra dar uma força. É, 30 minutos, agora o jogo é um jogo de muito equilíbrio. Depende dessa bola. Dani joga a bola ainda. Clássico. E às vezes some um pouco do jogo. Dani Nenim. Que isso? Que isso? É, Andy, lembra de mim? Eduardo Jardim lembra, mano. Agora era sim, tu que tinha fazer. Um... Ainda mais olha, essa bola rodar. Com calma para não ficar errando o passe de goleiro. 0-0. Vem bola cruzada na área. Mano, grita por causa da cara. E olha só que grande lance. Dá um bico pra frente. Vem, Vidic. Vidic. Lançamento na frente. Bota na área. Marcador. Ah, nada. Que seja. Eu chutei uma vez. Cortei o pau com a tesoura. Caramba, mano. Ele falou que ele não tá na sala de aula nesse momento. Não usou uma faquinha? Nossa, ainda sobrou pra ele. Tá, mano. Olha aí. O que eu fiz chamado bote do Andy? Sim, mano. Olha, a recomendação tá ok. Mas daqui a pouco vai cair pra caralho, cara. Olha o passe. É o carinha que mora logo ali, o Jonathan Boa. Tem alteração aí. Daqui a pouquinho tem novidade. Nossa, o cara esqueceu da bola, mano. Pegou.
muito, né? O tio morreu, tô no velório assistindo a live. Manda um salve pra ele, pô. Salve, Carlos Eduardo. Tá pra Jane? Um é, zoeira. Seu celular, então morreu o pinto dele que ele cortou com a tesoura. Com ele você não tem contra. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos pros 45 minutos decisivos. Vai. Ui, só não. Pediu, recebeu. É a mesma coisa, só que cobra um bala. Rouba a bola. Ui, nossa. Sei todas as falas do narrador Boba Pet aí. É o Diva. É o fudido. E agora o momento é de perigo, hein? Melhor jogo de futebol, é foda. Cruzada pra área. Olha aí que bela defesa. Trabalha a bola. Eu também achei que era. Gol, gol do Corinthians. Ah, mas tu sabe, né? Né? Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. É a chance. De canhota mesmo. É agora. Meu Deus, olha o griteiro. A chance agora. Vai pintar. Eu fiz de tudo pra errar esse gol. Ronaldo. O Papa tra... Deixa eu falar. Papa trans. Papa trans. É, o que tem a ver o cara que me entra através. Pediu, recebeu. Que grande jogo, hein? Você tá assistindo The Last of Us uma vez, é? E agora tava lá na live do The Last of Us. Já lidera o placar indo pra cima. Ele recomeça. Passou a bola, deu ah, certo. Ah, mano, ele adiantou demais. Cafu, ele deve ter uma nota. E a Índia? É? Ainda bem, é pra conectar, minha bruxa, a nossa. Isso, né? Perfeito. Nossa, organiza o campo. É, Heavy Pink aí. É passar por dentro, para de ser. Caldeirão bom sábado no Sport Interativo, amigo. É isso aí. Ah, é, tem o Caldeirão Narigudo lá, né? É, tem o Caldeirão Narigudo aqui do Vitor Sérgio Rodrigues. Ah, mano, passe no X, os caras estão errando assim. Pediu, recebeu. Cadê o cara que eu pedi? Cadê o Flamengo? E lembrou bem o começo do jogo, mas agora com a careca. Ó, começou a cair a recomendação. É, isso. Recomenda por 30 segundos, ó. Você, né? Não, o pessoal, não, é o pessoal que qualquer careca é teu irmão, né? É. Você fala muito isso também. Nossa, mano. A zaga quis tomar gol mesmo. Sim, mano. Ou só pela treta. Daqui a pouco o Matheus enlouquece aí. Dá uma tretinha. Só pela treta. Só pela treta. Passamos de 40 minutos. Deu uma síndrome de Galvão, hein? Descida é boa. Nossa, olha o chutinho, mano. Aí eles tiram na medo, né? Bota a bola lá dentro. É pênalti, é pênalti. Ajeita pra cobrança. Vou levar aqui. Eu não sei bater pênalti. Nossa, olha os caras. Pirlo, por enquanto, é o melhor. Melhor tem. Eu não sei bater falta. Cara, o melhor pra bater. É ele na bola! Ui! Uau! Pelo meio tá correndo. Se fosse mais pro cantinho, era gol. Jonas tá querendo deixar o Matheus bravo. Não, o Matheus disse que agora mudou. É um homem diferenciado agora. Bola pra frente. Aí que é uma boa. Ui! Aí que é uma boa pra agora. Espalma, manda a linha de fundo! Tá mostrando que não é só nome, não, né, André? Não é só nome, não. É bom goleiro. Vida. Fez bem o corte. É na bola, né? Ganhei uma! Eu ganhei uma! Acabou. 5 minutos. E aí, vamos botar 10 minutos. Ele de fruta lá, né? Isso que é uma naba. Cara, eu achei que ele. 1 a 0.
onde é que vai aqui, menino de seleção, esses dados, eu acho que é. Você também participa, mandando a sua mensagem. Matheus não caiu no papo, não caiu no papo do Jonas, não, agora ele tá diferenciado. Ah, Jonas. Ajeita aí o teu negócio aí. Matheus caindo. Ajeita aqui, Matheus. Pode demorar na live. Vamos lá. Aqui. Vamos mesmo. Tem os times brasileiros também, ó, gurizada. Clássico, ó. Tava com o Milão, com o Milão. Cadê a gurizada comentando? Ah, mano. Né? Cara, tu pegou o outro Manchester. Tu pegou o Manchester de hoje, Matheus. Qual que eu tava? Manchester clássico. Clica assim, vai passando no R1, Chaves. Alguns de... 5, olha lá o público, ó. Não, velho. Tá. O tapa. O tapa. Preto. Fala, Diego Gomes. Antes, por favor, não ganha nenhuma. É, né? Cobrava que eu soquei ele aquele dia. Santos? Depois eu vou ir pra desossar o... Só pegar amanhã. Não... Santos clássico? Ah, eu nem arrumei o time. Tu mesmo. Não mudou 10 minutos? Sei. Ah. Tu viu que o Cristiano Ronaldo pegou uma bola? Não, fala, Misael. Pegou sim. Quase fez um gol no começo. No começo? Arruma esse time, tchê. Já tá pronto? Eu não vou arrumar. Park Ji-sung. Pega o Corinthians. Sabe, galera? Põe contusão, por quê? Que jogo é esse daqui, ó? Super Smash Bros. Caralho, saudade do Bomba Pet aí, ó. Vamos pros primeiros 45 minutos de jogo. Pra você, exclusivo no esporte interativo pra todo o Brasil. É que mais forte. Tô bem, Misael, graças a Deus. Campaz no teu time, não farda nem cerâmica. Campaz. E o Inter quase comprou o Campaz, mano. Protege. Mas no começo não era bom, velho. Botou a bola na frente. Tem chute! Deu mole, né? Demorou demais. Respeito cerâmica. Bota afasta o perigo lá de trás. Amanhã 9 da noite no canal Space você confere a super produção. Ô, Juizão, que isso, velho? Sequência do primeiro, agora o casal. Vivi, o Juizão tá de treino. Wilson. Destino, Felipe. O Juiz é o Anderson Daronco, tá agonizado. E é mesmo. Flamengo e Parmeira. Depois vamos fazer o Flamengo e Parmeira. Comprei o Daronco, cruzado. E agora, comprei o Daronco. Já lidera o placar indo pra Daronco cima. É dos guri agora. E o pessoal lá na caixa d'água, Vitor, você viu? Tá vendo? Que beleza, hein? Pessoal na famosa laje. Olha ali, né? É. Ali é bom que dá pra fazer um churrascão, Vitor. Não, depois tu muda o teu time. Eita, que beleza! Olha lá, o cara lá, o cara da é que o Luiz, se for bombado, eu dar um. Isso, é. Ele é da Clube TV. Aí tem os caras ali, rapaziada. É só não usar. Oi? Olha o João, tirou a mão do bolso, João. Esse é o Bomba Pet 100% atualizado, que nem sua beleza, andesbelto, lindo, gostoso, sexy, exuberante, sedutor, te amou. Valeu, irmão, tamo junto. Não é bem 100% atualizado, hein? Mas é ruim de aturar. Campaz não joga nem. Vem no Fla-Flu, o botão. Os bol. Aí, o pessoal chama, pô, vem ajudar a fazer uma laje aqui. Agora eu pensei que a bola é o que aí, junto, pro lado do Luiz ali. Mas o Grêmio jogou hoje? Como é que foi? Tem espaço pra trabalhar.
dividiu, recebeu. Ó, agora é Renato Gaúcho, melhor técnico do universo. Agora é o técnico do Grêmio. Vai jogar a bola lá dentro, vem embora pro tumulto. Aham. Uhum. Barão, uma de música do Rio de Janeiro, só pra entrar no clima do Queen. Ah, não deu, momento, cara, eu ia jogar limpaco. Tá nas paradas de sucesso, você passa pela orla, todo mundo canta. Na orla do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. É. Caramba, mano, nunca mais joguei um contra. Onde você vai, tá falando um contra, chega primeiro. Contra, contra ou contra um amigo? Dá pra ver o Rio de Janeiro. Aí depois o cara vê na TV e aí vai tirar. Ah, velho, tirou no jogo de corpo. A principal música do Rio de Janeiro é a principal música nas paradas. Tá no topo da Billboard. É porque Leonardo. Eu homenageei o Corcovado e o nariz do Vitor Sérgio. Trabalha a bola. Ah, mano. Carrega a bola aqui pela esquerda. Eu carrego muito errado a bola. X1, ah, pode crer. Eu não sei jogar, tá ligado? O Matheus aqui é viciado. Cara, tô adiantando demais a bola. Tá aí, o Strolles. Strolles. Vou jogar pra área e... Deixa que Deus quiser. Tomando sangue de boi, é? Eu tô me tomando uma brejinha aqui. Vou tomar. Vamos, cara, eu não sei se coisa. Tá beudo, né? Ui, ó, cagado. Salve, Gustavo. Tudo bem, mano? Joga um contra brabão. Matheus é viciado em Boba Pet, 100% atualizado? É 100% atualizado, mas daí a gente joga com os times. Cresceu jogando futebol. Fica pra frente. Pediu, recebeu. E olha só que grande lance! Tentado que bike, né? Viu como é que é? Sim. Ataque pro juiz, hein? Leonardo! Ah, bem, sobrou pra ti ainda. Colocar não. Toque, toque, meu bem. Próxima, quinta e sexta. Nossa, mano, meu time tá muito espaçado. Qual é esse Boba Pet? É o 100% atualizado. Acho que é de agosto. Que pena, essa bola não entrou! O Alisson. Cruzada, clica na estrela e olha o saldo aí que pode ter estrelinha grátis, viu? Essa bola. Vai ter pelo menos metade dessa meta aí. Tá foda. Cabeça. Acho que é foda. E aí, foi nada, bicho. Tá doido? Sempre na bola parada, a expectativa de gol. Cobrou rápido. Ah, vem. Ratei. O setor defensivo. Até o contra-ataque. Tapa pela direita, condição é boa. Ô, louco. Muito obrigado, Neto Teixeira. Olha valeu, ali. Mano. Valeu, mano. Obrigado por conferir as estrelinhas aí, viu? Clica na estrelinha aí, gente. Vocês também vão ter de graça, viu? Eu li que não foi nada. Claro que não. Eu comprei o... Eu já falei que eu comprei o Anderson Darunco pra jogar pra mim. Alex. Ô, oh, Alex, e aí, Alex? Como é que tá, cara? Alex Drive, quanto tempo, irmão? Eu te vi, tá até de cabelinho agora. Brasil e Alemanha. Não, mas daí... Né? 7-1, né, mano? Pediu receita. Brasil e Alemanha. Agora Alex Drive tem cabelo. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Bola, bola, vamos pros 45. Posso dizer que eu sou do tempo que o Alex Drive era careca. Fala, Anderson Oliver, tudo bem? Deixou o cabelo crescer? Não, mas tá legal, mano. Ficou massa, o melhor de cabelinho. Você é careca? Eu não gosto de homem careca. Vai tomar no teu cu, mano. Tá merda, que violato. Fiz roubou um pênalti do Vila. Ah, normal, né? Normal. Entrou ali Renato Gaúcho, começou a jogar. Golaço. Pediu, recebeu. Tapa pela direita, condição é boa. Tô mole, né? Demorou demais tomar a bola dele.
E lembrou bem no começo do jogo, mas agora com a careca. Ui, agora olha, falando de careca, ó. Matheus iria ficar gostoso de cabelos compridos. Aí, ó, Matheus. Jonas, tá querendo te dar. É mim? Ele me conheceu quando eu tinha cabelo aqui. Sai jogando no campo de defesa. Ah, os caras se bateram, mano. Dando batata, mas tô aqui, beleza. É arremesso, saiu pela linha lateral. Que time era melhor, gurizada? Milan, esse Milan aqui ou esse Manchester United? Que era o Milan, né? Cadê o Ronaldinho Gaúcho, nerd? Tá aqui, ó, tá escondido. Tá no bolso ali do Scrolls. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão. Olha o que é, os caras lá. Olha só que grande lance. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Vai ficar mano, papai. Bateu mal pra caramba. Olha, que deu um passe. Tirou o tô brincando, sabe que gosta de você, né, amigo Matheus? Olha, tá beldinho. Jona, mas tu lê? Amigo? Ah, não. Acabou. Não tá distando, é muito alto. Falta tá marcada. Ele não é amigo, Jona. Corado. Botou na frente! É pra ser, irmão! É, sete não perdoa, tá louco? Passamos de 15 minutos na segunda etapa. Próximo domingo, o Sport Interativo passa dois grandes jogos da quinta rodada, hein? 4 da tarde com Santa Cruz e Bahia. Falta não existe. Por uma vaga. Não, mas eu te devolvo, pode ficar tranquilo. Vou mostrar essa rodada dupla na tela do Sport Interativo, hein? Que narrador bosta. No próximo domingo. Meteu o pé na bola ali na marcação. Protege bem a bola. Ui, cara! Mas achei que tinha sido. Por que demorou tanto? Tem que apanhar de cinta! Meu Deus, cara, é muito boa a narração do Play 2. Mas melhor é aquela que os caras fizeram em casa do Play 1. Aquela narração era foda. Olha que grande lance! Pediu, recebeu. Achei que tava só. O Lucas Felipe pergunta pra você. É Vichenko, entregou, né? Não, o problema é o goleiro aceitar no meio do campo. Melhor narração. E agora. Sport Interativo. Oferecimento. Bem no desarme ali. Tá bom, a merda. Tá bom. Olha a tentativa. A galera é tua. Pegou no Cristiano Ronaldo, viu? Opa, já falta. Falta é perigosíssima. Ui. E quem sabe é bem gostosão, faz esse gol, então. De bola parado pra incendiar a partida. Tá gostosão do Leandro, faz esse gol. Quem não tá entendendo? Eu sou o Milan. Matheus é o Manchester. Espancada ficou na barreira. Tem que ser de a chance agora. Tira. Ai, velho. Vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Mano, meus jogadores estão adiantando a bola pra caramba. Só chutar, David. A chance agora. Ó, o direto. Pegou o goleiro. Induziu ao erro. Induziu ao erro. Aqui necessário, sim. Fez bem o corte. Tenta se livrar do marcador. Ô, louco. Cartão duro, parece um poste. O DG começa. Ah, mano, eu não sei marcar, velho. Matheus tá trabalhando nas obras ainda? Sim. Ô, mano, não sei marcar. Nas obras do senhor agora. Nas obras do senhor. Olha aí, ó, eu também te entreguei uma. Na verdade, não era pra ser assim, era pra ser no outro lado. Tanto resistiu, né? Tanto resistiu, que acabou tomando empate. Se não tomar, virou. Eu gosto de qualquer tipo de gol, gol é gol. Cagado ou não cagado. Olha lá, ó. Olha lá, Or. A chance agora. Ui. Tchenko bate bem pra caramba. Pegar o Matheus pra trabalhar comigo, aí. Vamos, mano.
Olha, ah, quem não cabeceou, velho? Quem não cabeceou? Achei que era o quê? Olha que grande troca de passe. Canhoto? O Matheus trabalha na... O Jonas trabalha na freirada, às vezes tem que pegar uns defuntos lá e... Dá um ponto, tá ligado? Então, meter aí já é zoofilia, não é, aí é necrofilia, não, tem que... Não, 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 daí sim. Tem louco pra tudo, meu amigo. Agora vai ficar no mano aqui. Ah, velho, tava pressionado. Uma oferta de emprego. Cheguei, boa noite, mano. Só no futebol? Aí, ó, tu é futebolzinhada. Sinta nele! Sinta nele, André! Não, mano, ele fez tudo certo. Não, nem procura esse Cristiano Ronaldo aí. Bem fechando o ano, deixa eu ver. Olha o Costa Curta aí. Costa Curta, bola, mano. Que diabos é o Costa Curta? Eu lembro do Costa Longa. Chega ninguém pra dar uma força. Despacha, tira o perigo. Toca no Ronaldinho, meu irmão. Vira uma correria o jogo. Perde, não é desgraçado. O cara saiu da bola. Muito bem, era o juiz. Rapaz, que era? Sim. Ih, rapaz. E você pode apimentar também a sua vida em família com PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade sai. Na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Assim, a meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Boa noite, Alexandre, Boba Fett. Usa, deixa o like e clica na estrela que pode ter estrela grátis, viu? Vou comer pizza com a Nath. Difícil. É, calca. Vai melhorar. Fala pra ele. Cadê a cerveja? Uhul! Cadê o... A cerveja aí? Cadê a virada? Futebol do mundo. Bola. Não vai virar. Porque agora eu sou universal. Nossa, olha. Cinco disputas de cinturão num só evento. Direto de Mônaco a partir das 3 horas da tarde. Ah, mano, chutou fraco, velho. Dá pra ter ido com a bola, né? O Gattuso dando meio, velho. Faz lembrar do meu Play 2 que queimou, aí é foda. 15 minutos já veio 3 anúncios. Já ganhamos 8 centavos de anúncio. Tá bom, mano. 8 centavos de anúncios. Não, cara, ele não tá vendo. Ah, mano. Isso, ele captura a tela. Já tá vendo. O negócio é rápido, é rasteiro. É o WhatsApp. Bateu mal para o chute. Deu mole, né? Demorou demais de tomar a bola dele. Ui! Gol! Errou. Pirlo! Tô pegando o jeito. O mesmo narrador. Agora trocou por chope. Já vi que ele pegou. Brama chope. Quem quer apostar? Ô, cruzado, não aposte em mim, tá ligado? O Matheus é muito engraçado. No último momento. Meteu o pé na bola ali na marcação. Pediu, recebeu. Carrega a bola aqui pela esquerda. Ah, mano, eu tenho que carregar mais o chute dele. Pegou mal, pegou. De longe, assim, tem que carregar mais. Essa bola. Costa curta, ó, Costa curta. Diabão, Costa curta. Costa curta botou no bolso, por enquanto. 4x3 com o Milan. Vamos ver. O Matheus já tá pilhado. Apareceu o Leandro, ele não sabe o que faz. Ó, o Daniel tá vendo aí. Se ele tomar um retranquilo, esse vai pegar. Se não deixar o jogo, o time assim, de repente, eu até vejo a minha rola. Gostou dessa primeira etapa, Vitor Sérgio?
Gostei da primeira etapa, um jogo muito movimentado, um jogo, uma batalha, um jogo de xadrez. Ah, joga a bola pra linha do fundo, é escanteio. Puta, chuta, dá-lhe, dá-lhe. Ó. Falei? Vai virar um jogo espetacular. Se já era espetacular, agora vai ficar parte de cima. Mais espetacular ainda. Matheus é pro player, é pro play. Eu ia ajudar, mas eu faço o primeiro que eu, Parabéns pra mim, 58 anos, parabéns, irmão. Parabéns aí pelos 58 anos aí. Felicidade, saúde e que o resto corre atrás, velho. O bebê começa. O João tem. Partiu zona então hoje. Hoje é dia de Pazana. Olha que cagada. Tenta se livrar do marcador. Aí consertou bem. Limpou bem. Saiu na categoria. Costa curta tá marcando ele, né? Vai pintar. Ui. Olha aí que bela defesa. Agora vamos fazer. Agora sim. Vamos fazer cara, ainda mesmo. Mais essa bola rodar. Com calma para não ficar errando o passe do goleiro. O Fernando que é alto, cara. Tá ali. Fernando. E o Fernando? Caldeirão bom sábado. Eita. Alternativa, amigo. É isso aí. Ah, é. Tem o Caldeirão do Narigudo lá, né? É, tem o Caldeirão do Narigudo. Chama de vagabundo os jogadorzinho. Trabalha a bola. É. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Vai pintar. Ah, anjo. Bateu. Bateu. Olha ali quem fez o contra, cara. Olha ali. Olha ali. Que cagada, mano. Ai, mano. E aí, Emerson, como é que tu tá, mano? Tudo bem? Ah, mano. Vamos ver aí, o... Agora vamos fazer, agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar. O Benjamin Arroyo tinha falado 4-3 pra mim, hein? Sabe muito, né? Sabe muito. Dia de aniversário, dia 7 de julho. Fez bem o corte. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele com... Acertou o Benjamin Arroyo, parabéns. Não demora, não demora. Vamos mesmo time ou vamos trocar? Não, vou trocar, vou pegar o Real Madrid. Chamaram ele de fruta lá, né? Tá, então vai mijar lá rapidão. Aí, ó, acertou, mano. Foi certinho. Cruzada, clica na estrela e olha no saldo que pode ter a 75 grátis, viu? Ganhou, irmão. Parabéns. A tua mulher tá escutando. Você ligado ao vivo no Esporte Interativo. Obrigado. Joga com seleção. Dá pra fazer isso com seleção. Olha a gente do Brasil. Dos celulares de todo o Brasil, acompanhando, navegando no portal do Esporte Interativo. R$1 milhão, parabéns. O louco, olha ali, ó, ajuda no Pix, legal. Se puder mandar um Pix ali pro cara que fez o patch, ele pode mandar. Começou o mijão, começou. Matheus tem piriri. Muito boa tarde, André Henrique, muito boa tarde, amigo da TV Esporte Interativo. Então, aí, as chances do tem que zerar Resident Evil 3 Nemesis, então, seria massa zero, mano. Matheus, pega uma cerveja aí, por favor. É uma decisão. Vamos lascar o demônio não, bicho? Isso vamos, é lascar o demônio logo, logo. Deixa só melhorar o alcance da página de novo. Finalmente chegou a hora. O mundo da bola está paralisado pra ver esse tá me devendo? Jogo. Tô devendo. Botou os mesmos ali? Aham. Agora. Aquele dia tu tava vendo meu controle, tu acha que eu não me liguei? Salve, Charlison! É a bolinha. Ah, agora sim.
Vai torcer muito pro meu Inter, é? Por quê? Por que tu vai fazer um bagulho desse? Faz o primeiro. Jogada é boa. Um dia pra tomar umas 40 polar e morrer vomitando outro dia, né? As polar, que é estranho. Dar mais gás ofensivo ao time. Eu tô aqui em cabeça. Tem volume, controla as ações. Agora fodeu. Mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização pra finalizar correto. Tuso. Bota Grenal. É que nós dois somos colorados, eu não consigo. Eu não consigo. Tem que jogar com o Grêmio. Ui! Promovigo da Superfall aí, ó. Tava na hora, né? Tá direto nas lives aí. Era de baixar a palmelão. Não, cara, tem só mais umas quatro ali, ó. Tem um espaço. Tá aí um impedimento marcado. Vai jogar com o Corinthians. Corinthians. Sai jogando. E você pode apimentar também a sua vida em família com PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade nessa família. E o cara falando na frente do teu irmão, ele vai ver o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Você ah, mas meu cunhado meu não joga com PlayStation. Eu tô te falando, eu comprei o mercenário. Caramba. Ali, ó, ele foi fácil também. Aqui não, cidadão. Aqui não. Pro segundo cara, quem é que chega? É direto pra fora. Não. Vem o desarme lá atrás. Sampaio versus moto. Acho que escuro esse campo, né? Esse gol vai mudar o jogo, vai abrir o jogo. A expectativa da gente ter um grande jogo até o fim aqui. Tô buscando o empate. Lançamento na frente. Ai, Pirlo. Pô, que é isso, José? Quase 15 minutos. 15 agora desse primeiro tempo. Cartão aí pro René. Parece o René. Tem que ver que Brasil e Argentina. Vamos fazer depois no Brasil versus Argentina. Toque de cabeça. Eu não sei se Dorf é destro, é canhoto. E o Gilson do Maranhão. Fio Dorf. Um remédio pra crescer cabelo. Não tô usando nem pra que esse remédio. Homem do homem! É mais o Gattuso, sim. E nesse momento. Ai, ai, ai. Ah, velho. O time tá muito longe. Ui, nossa, que coisa. Olha, ó, tomou o cartão. Ih, doido. Joga pra lá, esse jogo. Isso é merecido. Só deixa o filme dele. Vai ver o golaço. A vizinha com o namorado hoje, gostou, mano? Tá com ciúme. Resistiu, que acabou tomando. Namorada. Deu mole, né? Demorou demais de tomar a bola dele. Ninguém vai pegar a bola do cara, né? Vai jogar a bola lá dentro. Vem embora pro tumulto. Corta a zaga de qualquer forma. Ah, velho. Deixa o X apertado. Ah lá, ó. Rússia versus Ucrânia. Pô. A estratégia, sabe o que que é? É tirar um pouco a velocidade do jogo. É tentar administrar, tirar um pouco desse ímpeto. Tô de 3 dedos. Faz o correto. Vamos ver a velocidade. Deixou o X, apertou o X, que achou que eu não ia ratear, né? É, 30 minutos, agora o jogo é um jogo de muito equilíbrio. Depende dessa bola chegar no até o camisa 10 clássico. E visão. Sobe um pouco do jogo. Fala, Júlio! E o pessoal na caixa d'água, Vitor, você viu? Tá vendo? Que beleza!
pessoal na famosa laje, né? É, ali é bom que dá pra fazer um churrascão, pessoal. Você mete um churrascão, bota umas minas assim, né? Só que na hora do jogo... Ah, mano, era pra tocar ali em cima, não pro Ronaldo. Eita. Que beleza. O cara lá, o cara da Claro TV, aquela tem na virada pra lá, ó. Isso, é. Já é da Claro TV. Aí tem os caras ali, rapaziada. Que beleza, um abraço pra galera da laje. Tudo, tem um tempo André. Tô dizendo, meu time tá muito espaçado. O cara tem que dançar colado, né? Faz um gol com o goleiro, vira apoiador. Vai tomar no teu cu, João. É o tamanho do apetite, né? Tomar no teu cu. Posso fazer de pênalti, talvez. Boa, gol. É. Não, falando uma budzinha, né? É pra mim. Tipo a laje, né? Você já fez muito churrasco na laje, né, Vitor Sérgio? Já virei muita laje na casa do amigo pra ajudar a fazer, né? Aí o pessoal chama, pô, vem ajudar a fazer uma laje aqui, e depois vai no churrasco. E aí junto, nós juntamos o bebê, né? Sim. Marca certinho, já sabe o que eu vou fazer. Você conhece o Sporting Cruz, pelo menos, né? Pedro Jonas virar apoiador, não vira. É pior que judeu. Qual é o palpite até o intervalo do jogo, pessoal? Intervalo do jogo? Intervalo do jogo, quem é que vai ganhar? Não é o final do jogo, quem é que vai ganhar? Intervalo. Vai estar 1-1. Eu também acho que... Ele tá num dia inspirado. No intervalo, vai. Não sei. É só palpite. É só... Você aí de casa, quer brincar com a gente também? Tá afim de ganhar prêmios? Lançamento na frente. Ah, véi. A chance agora. Pediu, recebeu. Trabalha a bola no ataque. Cara, olha o toque. Olha onde o cara tocou a bola. Tem volume, controla as ações. Mas tá muito... ali na frente. Liverpool, Barcelona, Manchester, PSG, Palmeiras, Bahia. Ah, nossa, Palmeiras e Bahia. Quem vai ter que apelar? Todo bruxo. Locada. Tu ganhar vira apoiador. E esse gol vai só mexer com o jogo. Eu já ganhei antes, vale. Lançamento na frente. Já tá ficando brabinho. Tu para de ficar brabinho. Lavou o piu-piu hoje já. Lavei. Isso aí. Tá frio. Digo sempre. Toca mais a bola, gente. Pois é aí que tá. Muitas emoções pra tá quantas estrelas? Mas o apoiador não é com estrela. 45 minutos decisivos. É o dinheiro ou do saldo do mercado pago. O recebeu. O cartão de crédito. A chance agora. Faz um gol da tua pequena área que faça um pix de 50. Ah, velho. Vocês estão de sacanagem. Direto pra linha de fundo. Essa bola... Alexandre Pato não tem aqui, mano. Lucas Oliveira, vixe, Lucas, acho que não vou lembrar, mano. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Me perdoe, I'm sorry. O volume controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização. Cinco estrela. Da finalização, o amigo do lado já levou, já lavou o piu-piu hoje, já lavou o joga piu-piu a bola hoje. Pra linha do fundo, é escanteio. Este já lavou o piu-piu. A chance agora. E já tá ficando pilhado. Mas ele perguntou a mesma coisa pra mim. Faz um gol de fato que te dou 100 estrelinhas. Pô, tem que dar estrelinha aí pra meu entretenimento. Antes de ganhar, mando 100 estrelinhas. Aí tem que bater essa meta aí. É o goleiro saiu bem fechando o ano. Deixa eu ver. Mandar pela felicidade do. Se fosse no Super Nintendo, não desafiava. Ah, é o Super Nintendo, é cheio dos bugs. Fazer 100 gols com o goleiro. 99 gols. Ah, sério? Ele foi pênalti? Não. Ele não daria o pênalti, né? Não dá. Bem no desarme ali. Pior que eu ia quebrar, só que não, eu apertei e não foi, tá ligado? Tu leu bem certinho que eu ia fazer, te juro. Pro Evolution Soccer. Não é, não, do Super Nintendo. International Superstar Soccer. Mostrando mais estrutura, mais equilíbrio. E com isso, acho que
se ganhasse o jogo não seria nenhum absurdo. Lançamento na frente. Ah, mano, ele não foi. Sabe, bateu pra cima, né? Não foi. Sabe muito. Tem 4 dias já, não é mais novato. A chance agora. Não é mais novato, hein, pegou o escanteio ou não? Pegou. Passou a bola, deu certo. Ui, só chutar. Ainda bem a pancada. Mas ele fez um golaço antes. Funcionado. 452 dias, João. Já dá pra renovar o apoio agora. Continua fresco. Pegou mal, pegou. Direto pra linha de fundo. Tevez ainda tava aí, eu acho que. Acho que tem o Tevez aí no teu time, não? Pediu, recebeu. Ah, deve ter, cara. Meteu o pé na bola ali na marcação. Aí fez a expulsa, expulsa. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Bola pra frente. Aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Tô indo agora. Joga. Quem falou, valeu, Josué. Tamo junto. Bom descanso, viu? Gol de bicicleta que eu viro apanhador. Sempre pensam, na bola parada, expectativa de gol. Aliás, um abraço pro Chico Sá. Mais uma vez escreveu uma coluna maravilhosa hoje na Folha, falando da nossa querida Copa do Nordeste. Abraço, Chico Sá. Lampions League. Isso, a nossa Lampions League. O Gattuso é um dos maiores jogadores da história do Milan, cara. Pedindo pra mulher voltar pra ele. Tu viu essa história? Gattuso, mano. E lá no Campeonato Paulista, né? O cara falou, pelo amor de Deus, volta, meu amor. Ui. Fala, Patrick, clica na estrela e olha o saldo. Gol do meio de campo, eu viro apanhador. Já 33, agora tem 53. O cara queria os gols impossíveis aí pra virar apanhador. Graça. Pô, não é impossível. Jogão, hein, Marcos? Ai. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você, sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Olha o Ferdi. Ah, mas meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão. Aqui ah, velho, toca no meio. O cara tava sem o zagueiro lá, velho. Trabalha a bola, tenta encontrar olha, o espaço. Ninguém busca. A chance agora. Posta curta. Lançamento na frente. Quem tá com o Milan é eu? Achei que ia ter mais um zagueiro embaixo. Saiu. Pedido, provavelmente. Puta porque tá evoluindo, controla as ações, mas tá muito mal nesse, nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. A chance agora! Segura que eu quero ver! Faz a defesa! Quando gosta curto, eu viro apoiador! Aquele dia eu fiquei 5 horas apanhando. Já lidera o placar indo pra cima. É o teu time, tu não tá acostumado. A pouco tu vai pegar outro, vai só me ganhar. Tomando um Monster que geladão aqui. Vamos, bota pra esquentar, porque tá frio. Aí tô... Mas... Claro que não puder essa. Nós botamos um cerveja pra esquentar aqui. Tá puta. A chance agora. Bicho desse cara, perigoso, hein? Que ia ser melhor. Essa bola. O que que conseguiu, meu cara? Eu já tentar redimir essa bola. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço.
Aí consertou bem, limpou bem, saiu da categoria. Deixa eu ouvir lá, perdeu. Qual o nome do seu amigo? Matheus. Mais sexy. Tá buscando o empate. Jogador de bundas. Você que tava no bloquinho. Do Grande do Sul. Você que tava apagando o seu stories aí do Instagram depois da madrugada. Você que tava. Não pode construir prova pra você. É, isso aí é perigoso. Você que tava dando uma penteada aí. Oh, tá chegando três agora. Partidas. Se beber, não digite. Vamos. Isso, bom. Ótimo conselho. Protege bem a bola. Não ganha ainda, dá tempo. Nath aguarda ansiosamente pelas 100 estrelinhas. Obrigado, Matheus. Perdeu por querer pra ganhar essas estrelinhas. É o Sport Interativo, portal do Sport Interativo. Não para de crescer. A concorrência treme. Como que não tem o Real Madrid clássico aqui, velho? Aqui, ó. Pediu, recebeu. Era o Real Madrid? É um time Real Madrid? Que peia? O que é peia? Olha, ó. Recado pra ti, ó. O bot vai ler, ó. Matheus, seu gostoso, casa comigo? Lindo, totoso, maravilhindo, cowboy do Rio Grande do Sul. Beijo, seu lindo, e te amo. Eu fico mais bravo. Cara, é zoeira. Pode falar, eu. Uma zoeira. Nossa, o Roberto Carlos. Eu acho que é isso. Nossa, o Figo até hoje joga pra caralho, né? Ah, tá aqui meu time. Ó, o boy do Rio Grande foi fora. Ah, mano. Ataca que você deu aí, não, meu irmão. O Matheus, ele tá brabo, ele tá pilhado, ele sabe jogar melhor que eu. Não, tu tá brabo com a partida. Mas Goku não, é que eu mando 50 estrelas. Tô por causa daquele time podre. Desce, Conte. Bota, cara. É cinema. Promessa é dívida. Agora receba antes de os Beto Elegante. Ô, Nath, valeu. Obrigado, viu? Tamo junto. Você acompanha. Obrigado. Só olha o estádio Beira Rio. É parecido, ó. E que alegria ter a sua companhia. Sua parecido? Oi, bem parecido. Ligado na TV Esporte. Obrigado, viu, Nath? Já brincou de soltar Pandora quando era criança? Já tentei, porque sempre que eu tentava, não conseguia fazer a funcionar, tá ligado? Você do sorriso esbelto e elegante. No esporte interativo pra todo o Brasil. Ah, droga, adiantou demais. Tô pra te dizer, obrigado, viu, Nath? Muito mole, viu? Esse bom aí que mandou as estrelinhas também antes. Muito obrigado, viu, controla as ações, mas tá muito mal. Nessa aproximação, nesse passe que gera finalização. Ixi, na matada antes da finalização. Jonas e a Pandorga dele. Cowboy mais lindo que é. Demorou tanto! Tem que apanhar de cinta! Sim. Ele aí. Tem que apanhar de cinta! Fez bem o corte! Ô, Zinedine Zidane. Tapa pela direita, condição é boa. Ah, velho, tá impedido. Eu até demorei pra tocar porque ele já tava impedido. E os gols estão no nosso site. E você que perdeu os gols, pode acessar o site do Sport Interativo. Tá tudo lá.
Ui! Passou a bola, deu certo. Sorte que tu voltou, tu achou que tu ia perder a bola, né? Vai até que horas? Ah, mano, deixa eu ver. É mais umas 2 horas de live aí, tranquilo. 3 horas. Eu não consegui fazer a Pandorga funcionar. Eu produzi as minhas próprias e nunca consegui fazer. Falou, Belete. Belete jogou contra o Corinthians. Eu tô te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Perninha curta. É arremesso. Saiu pela linha lateral. É arremesso. Saiu pela linha lateral. Deu mole, né? Demorou demais pra tomar a bola dele. Certo, né? Certo não faz. Tem volume, controla as ações, mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. É pedido? Cara, não tô nem perto. É, estamos vendo, a gente vê a imagem ali e agora estamos vendo o replay. Sabe muito, né? Sabe muito. Calma que tá 0x0, cara. Parado. Calma. De novo, meu time do impede, cara. Foi embora, ele é cheio de graça. Edmilson, meu Deus. Uma hora ali, jogava tanta bola assim, né? Contra-golpe em velocidade. Trabalha a bola. Ah, de novo, cara. De novo. Descida boa. Ele tava. Que grande lance. Mano, ele até deu uma parada. Pegou, eu jurei que tava impedido. Eu jurei, cara. É foda ainda. Eu não aproveitei o lance. Grande passe. Olha o Neymar. Pelo menos o Neymar não tá loiro. Jogada é boa. Aí, ó, Matheus. Matheus, não fica bravo. É, você é teu primo? É meu irmão. Tá bom. Amigo há 11 anos já. Tá bom. Tá bom. Vamos. Aí o Leandro, ó, que tu vai falar. Era boa no último momento. Agora já lidera o placar indo pra cima. Olha, cara, saiu da bola, mano. Olha a bola aqui pro setor defensivo. Oi? Carrura, obrigado. Obrigado pelas 50 estrelas aí. Tamo junto, hein? Obrigado, velho. Tome de velocidade. Buri de Lima, que nome toca diferente. Toca a bola, tranquilo. Obrigado. Jogadores bem distribuídos no campo. Não pela moralzona, hein? Ah, mano. Mano, mas o homem gosta de estar impedido. Você tá jogando contra a máquina? Não, cara, eu tô jogando bem. Mas ele é o Barcelona. Tava impedido ou saiu? Impedido, provavelmente. Tamo junto demais, hein, mano. Muito obrigado. Bola rolada. Ih, rapaz, vai brincar aí, vai. Sabe muito, né? Sabe muito. Trocou. Meu Deus! Olha, meu time tá todo. Ele tava dois passinhos adiantados. Se ele tá no local certo ali, sim, atrás, Renan, dava pra ele chegar. Como ele tá mais calminho, caiu, tá, não tá chegou. Olha a tentativa! Tá bravo, tá, tava apanhando até agora. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele! Ah, não, tá de boa. Tá de boa. Nossa! Tu viu que foi a barra toda e foi gol? Eu também achei. Essa?
aquele clássico que ele faz. Sim. É de falar? Ah, do novo. Aquela que é dizida. 4-1, né? Será que abriu a porteira agora? Agora pode ser. Agora quer dizer que é vingança. O homem vingança agora. É equilibrado o jogo. Tudo simples. Ah, véio. Difícil. É o melhor de vocês dois, ele. O Leandro Castro esclareceu aqui. Ele falou que ele não está na sala de aula aqui. Neste momento ele está na cantina da faculdade. E aí ele bota aqui com uma amiga do coração. Como diz o Ronaldinho Gaúcho. Está querendo pegar. Pintou o gol! Ah, goleiro seu custei, cara! Mano, eu perdi muita chance. Eu perdi muita chance. Eu sei. Não, mas ali, ó, duas que eu parei na cara do goleiro. Mas não foi, não chutei, tá ligado? Vamos pros 45 minutos decisivos de jogo. Pelo meio tá correcionado, tem que ser pelos lados. Tá matador. É um show esporte interativo pra você. Time podre da França. Podre. Grande passe. Tem espaço pra trabalhar. Tome ele contra-ataque, vai ficar um jogo. Ah, mano, sério? É, Ronaldo. E sábado tem boxe internacional na tela do esporte interativo. E tá certo? São cinco de cinturão. Ah, mano, sobrou certo. É só fazer que eu não matei. Tá? É de aposta quem perder, tira o boné. Ele tá ganhando. O Matheus já tá bêbado. O cara, quando começa a ganhar tudo, tá bêbado. Mas eu tava ganhando antes. Pô, que isso? Vamos ver se o Matheus pegou o escanteio ou não. Pegou. Nossa, daí sobra tudo certinho, né? Só que fez cagado. É um time que na temporada vem mostrando mais estrutura, mais equilíbrio. E com isso, eu acho que se ganhasse o jogo não seria nenhum absurdo. Ah, meu Deus. Tempo não, os caras vão tentando chutar, hein, Vitor Sérgio. Então, é um cabelinho dele. Falava, né? Ele não tem essa de que tá. Olha, mano, tá sobrando tudo. Tá sobrando tudo pra ti. A boy do RS fala com a gente. Matheus é o maior tesudo. Aí, já lidera o placar indo pra cima. Acabei levar na explosão. Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma pra não ficar errando o passe. Toma, Edinho! Errei mais um gol, né? Mais um gol. Uma operação aí, daqui a pouquinho vem novidade. O Matheus mostra o piu-piu pra nós. Andy sendo estapeado agora. Ah, chegou a hora, né? Real Madrid, bosta. Matheus é calvo, certeza. Olha, você é calvo. Não é não, mostra o cabelo. Tá cheio de cabelo. Não é calvo, não. E no cu. E o cabelo no cu. As bolas, assim. Cabelo nas bolas, ele na cabeça. O Belete é um deus aqui, né? Meu Deus. Tenta se livrar do marcador. Deus do céu, é Belete na terra, mano. Ó, oh, ali. Ó, que pronto, né? Cara. Amor. Ah, mano, eu tô entregando tudo, mano. Faz um gol pra mim, Matheus. Ó, a Nath pediu um gol pra ti. Tá te mando, né? Tá no forno. Trabalha a bola. Tô deixando, Matheus. Tô te cabrar. O DG começa. Tá deixando. Vem no desarme ali. Ele precisa dessa movimentação. Hoje, quem melhor faz essa movimentação na linha meia é o Chelsea. Aí, ó. Chelsea entregando CSA, tudo. O Chelsea. Entregando até a mãe. Isso é uma referência hoje que fazem Hazard, William e Oscar. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano.
Trabalha a bola aqui no meio. A chance agora. Eibar com a bola. Sócrates. Ó. Agora sim, tem que fazer. Live de Resident Evil 3 memes que eu viro apoiador. Logo eu vou fazer, mano. Nossa. Ó, Nath, pra ti. Mateus, seu lindo, fala comigo. Manda o Leandro tomando cu. Não, Leandro. Duas, vai ser muito amigo ainda. Vamos mais, meu. E tá jogando bem pra fazer. Ó, tô entregando tudo. É que eu tenho que mijar. Mais, sim. Casa do teu streamer favorito. Chama disso. Ui! Era bem bom. Quem agradeceu? Agradeceu? Tu não lê as mensagens? Ah. E lembrou bem no começo do jogo, mas agora com a careca. Agora eu lembrei dele. Lembrou, né? Lembrou que aí daqui a pouco já tô chavizinho. Tá chamando minha live de nada, velho. Abraço. Jogo da velha Esporte Interativo. Jogo da velha Esporte Interativo. Você participa com a gente. Agora tá só risadinha, né? Vai ler as participações da galera. Jogada. A galera mandando mensagem pro jogo da velha Esporte Interativo. Mande também sua mensagem em qualquer mídia social. O Isaías Martins dizendo que vai já ganhar por 2-0. Olha a tentativa! Passou a bola, deu certo! A chance agora! Ah, tá impedido! Peraí que tem. Dani. Tem mais atrás. Toque de cabeça, quem é que chega? Protege bem na bola. Ah, quebrou, mano. Ataque. Quebrou o negócio. Amigo, também é streamer? Sim. Não sabe muito, né? Ah, não é. Sabe muito. Comedor. Você tá falando o que na Jurassic Park essa época? A chance agora! Ai, tá te socando de 4, me socou de 4! O cowboy monostral piu-piu, eu mando 1000 estrelas. Vamos mesmo time aqui, agora eu vou parar de brincar porque eu só deixei de feliz. Deixa eu dar um mijão. Só para lembrar o torcedor, né? esporteinterativo.com.br é o nosso site. Na cara do site tem a chamada do jogo e o ícone participa. Botar o mesmo aí que a gente está lendo os comentários, não é mais na forma antiga. 3-1, vamos ver. Rivaldo Neymar, Rivaldo. Tá bom. Falando pra ganhar essa, tá, né? Nossa, então tá, vamos mostrar. Fala que eu sou crime já com. Vocês viram? Vai lá, Matheus, rapidão. Agora tô vendo o Matheus pra player que eu conheço aí, ó. Sem vergonha. Ó, Robin. Roberto Carlos. Sergio Ramos. Jogava bola pra caralho, né? A
live fica melhor com a participação especial. Matheus faz um striptease. eles querem ver o negócio pegar fogo, hein? Quase empatado. O Enzi é melhor que o Pepe. Olha o Enzi aqui. Bora. Ó, deu 3 contos de anúncio. Tá bugada a live de pessoas, mas os anúncios tá dando legal hoje. Você acompanha só aqui no Esporte Interativo. Você ligado ao vivo no Esporte Interativo. Obrigado a você de todo o Brasil acompanhando o Esporte Interativo. Você tem diferença de jogadores? Pra mim não tem diferença. Tem. Você quer que nos acompanha nos celulares de todo o Brasil, acompanhando, navegando. Tem mais quanto lá? Matheus Cowboy de boné. Aí é o Daniel. Ele droga o boné. Sabe, tá ligado? Droga o boné. Um dos maiores clássicos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do mundo. Vou dar ele pra ganhar essa ali pro time. Pera. Sabe que tu é do meu colo, né? Agora, né? É, realmente bateu todo errado na bola, todo Matheus, é gostoso. Tira o boné, mostra o cabelo pra eles. Pra eles verem que tu não é careca. Não, não. É cabelo. Por que demorou tanto? Tem que apanhar de cinta! É o Wolverine, é o Carcarju, pelo dá mais no saco. É o pé do rapaz ali. Olha isso, cara! Vai jogar a bola lá dentro. Ninguém chegou nele! Eu achei que eu ia tocar. Ninguém chegou nele! Ah, mano, agora que eu não vejo. Ah, é o mesmo que pode. Vai pra cima e vai tentar fazer 2-3 pra matar o jogo. Não chega ninguém pra dar uma força. Eu sou é das tuas costas, né? A gente sabe que quando tem correndo atrás de atacante, aqui tá tudo errado. Bora pra frente, aí tomado. Ah, velho. Ui, tanto! Caralho! Invisível, invisível. Todo errado na bola, todo desengonçado. Só ia com o cowboy do RS. Excelente, mano. E quando a bola cai no pé dele pra sair pro jogo, ele sabe o que fazer. Tem um talento incrível. Meteu o pé na bola ali na marcação. O Robin, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Não, esse Edmilson aí vai tomar no cu, né, cara? E aí fez a falta. E já tem jogador ali no meio sentido. É, o Matheus tá olhando meu controle, verdade, não me liguei nisso. Fez bem o corte. Ele tava olhando meu controle, verdade. Eu vi que tu foi um pouco mais pra trás aí. Mas eu tô olhando. Fica de tu olhando pro teu controle e olhar pra trás. Eu vi a maldade. Eu vi. Buscar o jogo, distribuiu na esquerda. A ver, entregou. Gil recebeu. A chance agora. O Roberto Carlos no ataque. Esse daí funcionava no Play 1, né? Direto pra linha do fundo. Essa bola. Penzão que era brabo. Coloca a velocidade. Até quando der errado, dá certo pra ti. É, entendeu? Saiu pela linha lateral. Protege bem a bola. Joga, meu Deus. Jogada é boa. Ah. Jogada é boa. O DG começa.
E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você, sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. Outro, achei que ia passar. Cunhado te visitar no final de semana, você adota. Ah, meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. As leis do futebol aonde, mano? Me diz aonde. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Na bola. Aí, chutado, sabe? Parada, quem sabe? Vamos fazer um esquema aqui, quer ver? A coisa só vai tirar o jogador da frente. Sérgio Ramos, Roberto Carlos. Nossa, agora que eu vou ter. Muito fraco, eu acho que dava pra ter enchido o pé aqui. Lançamento na frente. Todo esse grau pra não. Trabalha a bola. Joga a bola lá dentro, vem bola pro tumulto. Vira essa câmera, man. Quer ver o Matheus ali? Mas o Matheus tá longe. Ô Matheus, dá pra chegar mais pro meio aí, cara. Ah, dá. Vem mais pra cá, ó. Fica bem perto. Sempre na bola parada. Se ganhar. Ixi, mano, perdi. Oi, foi falta do que aí, tchê? Como é que tá, tô? Tranquilão, irmão? Como é que foi a live lá? É, realmente bateu todo errado na bola, todo desengonçado. Tá bugado. E sábado tem boxe internacional na tela do Esporte Interativo. E tá certo? São cinco disputas de cinturão num só evento. E vai ser lá onde você conhece também, onde você tem a sua casa para poder receber o seu salário sem pagar imposto. Vai ser lá em Mônaco, Vitor Sérgio. Cinco disputas de cinturão. Eu e o Galvão. Isso. A partir das 3 horas da tarde, os lutadores vão entrar no ringue para mais um. Ah, mano, olha isso, velho. Meu Deus. E só um toquinho. Vamos pro cara, é foda, hein? Putz, cara! Parece que ia ficar pro cara, tinha. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe. Que não, cara, toca no cara que não tava impedido. Antes da finalização, pra finalizar correto. Meteu o pé na bola, que errado que é foda. Excelente jogador, e quando a bola cai no pé dele para sair pro jogo, ele sabe o que fazer. Tem que talento incrível. Ah, não, meu. Trabalha a bola. Meu Deus, velho. Tá feio esse jogo. Eu tô no colo do Andy, olha o Daniel. Baixinho sobrar pro teu nariz muito perto do cu. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. O gol é alto. Olha lá, ó. É as baixinhas. Ó. Um toque no triângulo deu certo. Eu percebi que nesse futebol o toque no triângulo funciona melhor. Jonas, boa noite, Jonas, Diogo. Gurizada, deixa o like, clica na estrela que pode ter 75 de graça. A direita, condição é boa. É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. Dominou. Certo que ganhou do Neymar era só o Sérgio Ramos. Vamos ver a velocidade para sair nesse contra-golpe. O Leandro Castro de aqui. Ah, de novo, mano. De novo, velho. Sorte que errou. Matheus vai ser meu padrinho de casamento com a Nath? Tá querendo pegar. Tá querendo pegar. Então, já tá. Casa acabou. Nunca tem estrela de graça pra mim, mas logo vai ter, então. Ó, esse FIFA, esse aqui é bomba pet, mano. A Tio Lee vai casar com ela? É. Case, seja feliz. Só pra você. Como é que vai ser? Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos pros 45 minutos decisivos. Ficou parado, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo é meio cagado. Olha a entregação, mano. Ronaldinho tá falando? Cristiano Ronaldo. Star Soccer, quase isso. E agora? Cara, esse é olha isso. Cara. A entregação dos infernos. Ronaldo. Foi os dois, mano. Devia ter chutado antes. Deu nome, né? Tomou a bola dele. Olha o toque, mano. Pelo amor de Deus. Grandes craques. Grandes jogos. Dá mais parelho nessa daí. Sempre lotados, uma maravilha. CR7 tá, é muito apelão, não dá. O Messi aqui é melhor que ele. Tudo na base do chutão. É foda. Pegou mal, pegou. Direto pra linha do fundo. Essa bola. Ó, ficou parado, Zidane, esperando a bola, pô. Trabalha a bola pra fundo, carequinha. Afunda, carequinha. Então o Ronaldo tá cagado também. 2022 isso aqui, mano. Só que daí a gente tá jogando com os times clássicos, que é mais legal. A gente baixa um futebol 2022 pra jogar com os caras antigos. Tem sentido nisso? Vai soltar o Radinho. Busca o jogo, distribui na esquerda. Quase que eu parei. Vai fazer o gol. Meteu o pé na bola ali na marcação. E o que eu falo, cara? Eu tô olhando, cara. Nossa, vem bola cruzada pra área. É que os caras são bons de tudo que é lado, tá ligado? Jogo da velha Sport Interativo, jogo da velha Sport Interativo, você participa da gente, não, Xavi Alonso. Chaves Alonso. É um dos maiores jogadores do Real Madrid também. Chaves Alonso. Ai, Xavi. Que isso? Que isso, meu filho? Calma. Você vai aonde? Não, jogo tem no celular? Tem no celular, mano. Agora pra te procurar ele pra poder jogar, tu te vira. WWE de Play 2, mano. Pode soltar um ratinho. É meio chato. Vai jogar a bola lá dentro. Vem bola pro tumulto. Nossa, mano. O Ronaldo tá cagadão, mano. Na moral. No desarme ali. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Homem, Jonas Diogo Fernandes Soares. Pô, mano. Meu, é antes do Reis Padilha. Apenas o tiro de meta. Véio. O Leandro Castro esclareceu aqui. Ele falou que ele não está na sala de aula neste momento. Neste momento ele está na cantina da faculdade. Dito. E aí ele bota na conta a vida. Jogadores estão os bons se estão se aposentando todos, verdade. É que apontar o certo, mas vi que a treta está por um fio para começar. Vou botar mais um pouco. Então já pegou. É a treta. Vamos ver se o Matro pegou o escanteio ou não. Pegou. E agora o momento é de perigo, hein? Quem jogou por baixo? Ah.
Vai lá, Zizu. Passamos de 40 minutos. Olha ali, meti o dedão no triângulo. Pô, daí é muita roubalheira, cara. O cara tava vivo. Não, não deixa. Por quê? Demora, né? Demorou demais tomar a bola dele. E os gols estão no nosso site, hein? Você que perdeu, cara, os gols, pode acessar o site. Ganha essa, Matheus. Matheus vai ganhar, Matheus vai ganhar. É agora! É agora! É agora! Meu Deus do céu, calma, cara. Nós estamos lá na lateral. Tem espaço pra trabalhar. Faz um gol com o Pelé. Tenta se livrar do marcador. AB, foi. Olha o goleiro, espalhando pra trás. É equilibrado. Ah, Matheus vai ganhar essa, vai, era, acabou. Digo sempre. Vai meter o terceiro agora. Olha o goleiro. Ah. Foi bom, foi bom. Não foi, não foi. Não, 2-1. É? Só pra lembrar o torcedor, né? O esporte interativo. Vamos de novo. Que Boba Fett é esse? Esse é o de agosto, mano. Na cara do site. Tem a chamada do jogo e o ícone participa. É por aí que a gente tá vendo os comentários. ABC. ABC. Tô pegando a mão. Então tá bom. Tô ficando bêbado, pá. Pouco já tô, já faz horas. Meu time tá pronto, mano. Aqui mesmo já. Ronaldão. Vai, vamos ver. Raul! O time é esse daí. Boa noite, seu Jaguara. Boa jogatina. Capotó só ter que trabalhar hoje ainda. Valeu, Daniel. Apareça aí amanhã. Ligo aí. Daniel. Nosso Dani? Ó, nosso Dani. Tá com Deus, bora, mano. Rapaz. Bora, rapaz. Vamos tirar as costas amanhã. Melhor de todos os tempos, saudade. Fala, Jurandir. Aproveita e vai deixando o like aí. Confere as estrelas grátis aí, viu, gente? Clica na estrela e olha o saldo aí. Vai chegando nas mil estrelas. Dani é melhor pessoa. Você ligado ao vivo no Esporte Interativo. Obrigado a você e toda a Brasil acompanhando o Esporte. Ai. Cabelo. Bola rolando. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. As costas. Trabalha a bola. Tenta encontrar o espaço. As costas. Quebrou. Vem. Ô, papai. Tudo errado, mano. Ô, tempo bom, não, que tinha cabelo. É. Pode? Você tá falando o que? Na Jurassic Park, essa época? Né? Caraca, Ronaldo. O goleiro, onde que tá? Deixa o tempo. Olha como se faz, Matheus. Aí a Nath, ó. Tá na tua agora. Tá, Nath. Bate bem a bola. O Leandro Castro esclareceu. Ô, Marcelo. Ele falou que ele não tá na sala de aula nesse momento. Neste momento ele tá na cantina da faculdade. E aí ele bota aqui com uma amiga do coração. Ué? Valeu, Jurandir. Obrigado pelas estrelinhas aí, mano. Valeu, obrigado aí. Eu ver quem ganha essa é o Matheus. O Matheus é muito melhor. Agora que pegou o jeito. Ah, obrigado, viu, mano. Valeu por conferir. Gurizada, clica na estrela e olha o saldo aí, viu? Vai ter 75 grátis. Esse favor aí que ajuda demais. Trabalha a bola. Tá de sacanagem, né? Pegou o goleiro! Fala, Nayana, Pablo Nogueira. Tá aqui defesa, sim. Jogada é boa. Você tem quantos anos? 28 anos. Que grande lance. Tô velhinho já. Chorando ver o Andy tomando mais sacode que ela. Porra, mas tá... Ganhou duas, eu ganhei três por enquanto.
Mas agora ele tá pegando tiro em cima da marcação. Ah. E lembrou bem no começo do jogo, mas agora tá apostado, com a careca, né? Agora eu lembrei. Olha o Guilherme, o louco, que a pessoa se vence. Daqui a pouco já estão chave dizendo que é teu irmão, já que o pessoal diz. Ô, Jones, fica aí, Jones. Fica aí. Não, é o pessoal diz, qualquer careca é teu irmão, né? É, você que fala muito. Olhei que era o gol. Tem espaço pra trabalhar. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Nossa, mano! Que não desviou ninguém, né, cara? Tem que apanhar de cinta! Tem que apanhar de cinta! Você tem carro bonito? Fala no Need for Speed. Não, eu tinha carro, mas vendi. Não era bonito. Ah, de novo. Organiza o campo defensivo aqui. Tem que apanhar de cima. Vai cagar. Família aí com PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade na sua família. Vai aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem. Com minha irmã dele, vem de paz. Aqui não, cidadão. Aqui não. Olha, meu tradicional, tem que clicar na estrela, gurizada. Exclamação 75, acho que não tá dando. Não, clica na estrela, não, aí que pode ser que tenha ali no saldo, beleza? Gente, consegue paz, né, Vitor? Paz. Vai pra palavra, né? Ah, é? Você tem o dom da oratória na hora da briga? Faz um discurso e tal? Tenta sempre... Você não corre, né? Tenta sempre evitar o... Isso. Melhor. E você pode apimentar também a sua vida. Você não viu o gráfico? Aí vai criar rivalidade na sua família. Vai você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai rever. Olha, gente, rival, por muito pouco, cara. Muito pouco. Você é de onde, viu, grande do Sul? Não, nem por um caramba. Olha a risada. Aqui não, cidadão. Aqui não. Olha a graça, olha a graça. Olha a graça do menino. Bola pra frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Tome de velocidade. Excelente. Pouco, mano. Quando a bola cai no pé dele pra sair pro jogo, ele sabe que foda, fazer. Hein? Tem um talento incrível. Ande fazendo sucesso com o Justin Bieber do Paraguai. Onde o Justin Bieber do Paraguai, mano? Respeita os outros aí, Gia. Ele tá de boa aí, ô Jaguar. Botou na frente. Meu Deus, jogada não vou nem é falar não. Você que tava no bloquinho. Você que tava apagando seus stories aí do Instagram. Esse cara fica esperando demais, cara. Você que tava. Pode construir prova. Droga, tava olhando o jogador da frente. Você que tava dando uma penteada aí, tá chegando agora? Se beber não digite. Ah, isso, mano. Isso aí tá esperando as mulheres. Como quer dizer? Vamos botar a bola no chão aí, gente. Vamos. Bota ela no chão. Joga. Trata ela bem. Protege bem a bola. O Roberto Carlos corre, mano. Tá cagado. Vem o chute. Mereci o gol. A bola passa. Vou fazer um bote. Consegue. Então, é um pouco aquilo que a gente falava, né? Ele não tem essa de que tá jogando fora de casa. Eu sou do Rio Grande do Sul, tchê. Toque de cabeça. Vai acabar quando fizer meu primeiro gol aqui. Mentira, vai ser agora. Eu comprei o Anderson Daron. Um dos maiores cascos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do planeta. Posta pros dois lá. É. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Bola, bola, vamos pros 45 minutos decisivos. Pode tirar o Neymar do bolso, né, dele. O único jogador da minha cidade que consegue jogar Boba Fett com a mão, aprendi. Sério, mano? Ô, louco. Direto pra linha de fundo. Mas daí tem que... Você consegue jogar Boba Fett com a mão só. Mas daí tem que configurar os botões certinho, né? Vamos ver a velocidade pra sair nesse contra-golpe. Ah, velho, bateu prensado. Tamanho de Porto Alegre? Da onde tu é, galera? Fora!
Quase peguei. Sinta nele, André. Não, mano, ele fez tudo certo. Vocês dois merecem um cartão vermelho por falta de habilidade. É verdade. Pegou mal, pegou direto pra linha do fundo. Essa bola. Agora vai ficar no mano. Habilidade tem a tua irmã. Vai ficar no mano. Sentando gostoso. E rapaz, agora tô sendo meu melhor zagueiro lá, né? Lá atrás. Mano, eu queria tocar ali no meio, brother. Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma pra não ficar errando o passe do goleiro. Meu Deus, o que foi isso? O que aconteceu? Agora vamos cuidado, agora Matheus sim, tá de olho no seu controle, aí, ó. Mas que adianta olhar se eu não vou olhar pra tela, cara. Olha, o bicho é sem vergonha, mano. Olha lá. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. Que time você torce? Colorado, velho. Tem que apanhar de cinta! Vamos jogar com a mão. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Tá bem, bro. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Sabe muito, né? Sabe muito. Pra frente, não toca pra trás. Trabalha a bola. Bota a bola na frente, daqui a pouco tem a participação dos nossos comentaristas interativos. Ah, nem foi nada, mano. Nem foi nada. E você pode apimentar também a sua vida em família e com o PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade na sua família. Ah, ele saiu do lugar, irmão. Ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por caramba. Matheus também pra baixo, porque a cadeira aqui que ele tá aí dessa cidadão, pra mim, tá ligado? Aqui não. Não tem duas cadeiras gamer. Vamos ver se o Matheus pegou o escanteio ou não. Pegou. Porque quem sabe. Tá bem a pancada. Mas não tá impedido? Tem que até impedir. Ah, não, lá, Ronaldinho. Consigo no Boba Pet já. É porque é muito diferente a mecânica de jogo, né? Olha o jogo que você tem. Nossa, mano, por isso. Deu um monte, mano. Era boa no último momento. Não foi nada, foi só na bola. Né? Que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão tá com a mão no carinho. Bastante no domínio territorial da partida. Vai jogar a bola dentro, vai embora pro tumulto. Aí consertou bem, limpou bem. Vou deitar porque tá frio, assisti a live deitada. Júnior Alba, você já me viu no Júnior. Atrás. Curizado, não esqueçam de conferir as estrelas, viu? Pode ter estrela grátis, nem vocês não viram ainda. Sabe muito. Ui, já é. Nossa, eu jurei que era gol. Quanto ficou, jurei que era? Tô bem, tô de canhota, né? É peixe. Toque de cabeça! Que grande lance! Dominou. 30 minutos! Esse segundo tempo. Vai. Tem volume, controla as ações. Mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe de finalização, na matada antes da finalização pra finalizar. Bora, meteu o pé na bola ali na marcação. Pediu, recebeu. Tapa pela direita, condição é boa. Era pegar pegou o goleiro! Pegou o goleiro? Era virar e chutar. Ah, droga, achei que não tinha. Tirou, é torto. Trabalha a bola. Tá no bolso ali, do. O DG começa. O Sérgio Ramos também. Se o Andy ganhar, vira apoiadora. Dá pra mandar apoiador de presente. Sabe muito, né? Sabe muito. Velho, o dublê errado. Fez bem o corte. Não era ali. Foi... Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Ah, não busca esse tipo. Você é desgraçado. Pediu, recebeu. Olha que grande lance.
Excelente jogador. E quando a bola cai no pé dele para sair pro jogo, ele sabe o que fazer. Tem um talento incrível. Lançamento na frente. A chance agora. Sabe o que eu vou fazer, né? Eu tenho que começar a mudar minha estratégia, porque tu sabe certinho o que eu vou fazer. A chance agora. Nossa, é o primeiro tempo. Será que empatou no último minuto? Eu acho que é. Ih, Bico, tá doido? É o Arco aqui? Laço. Esse é só pro lance. É, amigo. O dia da caça, outro do caçador, né? Você tanto faz que... Olha, quando, mano, quando leva, tem que estar pronto pra levar também. Eu acho que é mesmo, cara. É lá, dá pra vir, que grande jogo! O laço, né? Fim de papo, termina o tempo normal. Caramba, fez gol no último minuto. O Jonas capotou o Celta. Aí foi triste o jogo. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Bola, bola. Salve, Gabriel Guimarães. Tudo bem? São duas equipes que estão comemorando esse empate. Meu Deus, mas... Lançamento na frente. Quem ganha esses caras? Não adianta. Vem o desarme lá atrás. Tome ele contra-ataque, vai ficar um jogo bom, hein? Vai ficar um jogo sensacional. Olha esse de Nilson, mano. Tá mano aqui, louco. Vai ficar no mano. Passou a bola, deu certo. Ele recomeça. Ah, é fora de mim. Golaço! Eu nem vi o Matheus sem boné. Ele meteu o cabelinho. É porque ele não cortou o cabelo faz 5 meses já. E agora? Já lidera o placar e vai pra cima. Tem espaço pra trabalhar. Ele deixa crescer um pouco. Pra absolutamente ninguém. Meu Deus, Nath. Você é o cara, Nerd. Tu é o cara, Matheus. Olha as tuas estrelas e tu pode ter 75 de graça. Salve, GS Santos. Esse jogo me deu nostalgia, lembra quando eu jogava com o Mario. Cara, é legal. É o melhor jeito de jogar bomba pet. Pode jogar com os amigos. Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma pra não ficar errando o passe de bobeira. Tem volume, controla as ações. Mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correndo. Pedido, né? Capaz também tem pedido. Melhor do que o filme do Pelé. Acho que o tronco tá. É melhor que o filme do Pelé. Tempo. Sexo? Pelé de sexo? Tem. Vamos para o segundo tempo. Promessa de muitas emoções para você. Olha, Matheus. Gostou dessa primeira etapa, Vitor? Gostei da primeira etapa. Um jogo muito movimentado. Um jogo de batalha. Um jogo de xadrez. É só porque tá perdendo, vai ficar puto agora. Olha só que grande lance. A chance agora. Gol! O careca fazendo gol. Salve, Anderson, como é que tu tá, meu xará? Tudo bom? E agora? Não, cara, assim, ó, quando chega no... Ah, deixa o Pelé pra lá, mano. O BG começa. É um show esporte interativo pra você. Três Copas do Mundo. Abriu bola. Errada. Porque você era bom de quinta. Claro que não sou.
Não. Não, você era ruim porque tem aquela regra da química. Pra ser ruim, eu tinha que. Porque tem aquela regra que dois corpos não ocupam o mesmo lugar. Suave aí sim, meu caraca. Coisa boa, coisa linda. Mas também, né? Se é matéria, não tem que ser ruim. Aquilo tudo bem, era bem ruim, mas. Ai, papai. Estabilizei o adversário agora. Já entendi o que você quer saber. Já ia tomar outra ali. Melhor, mano. Beleza. É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil. Meteu o pé na bola ali na marcação. Pegou o goleiro! Pegou o goleiro! A chance agora! Caputo! Sabe muito, né? Sabe muito. Contra gol, bem ah, se passa ali no meio. Falta tragada. Fala, Rios! Você para apimentar também irmão, a sua vida em família aí com o PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade. Não, pior que quando chega, no, chega no, na prorrogação é assim, ó, ou dá 0-0 ou um time abre as pernas. Interativo não volta. Para de crescer. A concorrência treme. Não, 4-2. 4-2. É. Vamos pegar uns times atual então. Olha um atual que eu escolho um atual também. Ah, vai pegar os clássicos então, vamos pegar os clássicos pela base. É um time que cria muita jogada, não é à toa que vem de várias goleadas. Pegar aí. Aqui, ó, o Juventus de Itaqui, Rio Grande do Sul. Bom, vamos ver a lista na seleção de Camarões. Santa Cruz. Boa. Que brincadeira, né? Pega, papai. Alô? Pega, que camarão que dorme onda. É, tá, aquele então é um agora eu vou pro Barcelona. Meio lento, né? Aquele jogador. Na frente é o Eto'o. Na frente é o Eto'o. Seleção de Camarões ali, ó, é o Eto'o. Apresenta o gato. Mostra o cabeça de gato pra ele. Só joga, só ajeita aí. Tá bravo. É assim. Não vai dar, não. Tareiro. O meu o chave. Fala aí no tá com o quê? Bisque. É o Neymar. Neymar tem que. Fazer o seguinte. Tô ouvindo. É o Iniesta. Todo. Robi. Guardiola. Que manda, pai. Pisada, deixa o like aí pra nós. Olha aqui, a do Jack. Ah. Não compartilhava o jornal falando. Curte, compartilha, se não compartilhava, bom tudo. Curte, compartilha, se não compartilhava, tudo. Pancho. Chupar o pé, pode. Pode passar muito. Pode deixar esse passar muito. Só com falta. Vai, vai, olha o chutinho, cara. Ele só virou o corpo, bateu, mandou pra fora. Não deu, cara. Não deu. Não deu. Carinha. Pegou mal, pegou. Ah, tá feita, direto tá pra dentro do fundo. Essa bola. Tá feita a macumba aí, Guilherme. Tá como vocês fizeram aí, Guilherme? Recebeu. Bola pra frente. Aí que é uma boa. E... aí que é uma boa pra ele. A macumba tá pronta pra ele. Eu toque de cabeça.
Ronaldinho. Lançamento na frente. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Cara, lá em cima. Tá tocando bolinha. É bolinha, é círculo. Agora eu lembrei dele, viu? Lembrou, né? Lembrou. Que aí daqui a pouco já tem o Chaves dizendo que é teu irmão. Já tem o pessoal diz, né? O pessoal é você, né? O pessoal é qualquer careca é teu irmão, né? Você que fala muito isso também. Pode experimentar no gol, mandou um sapato. O tempo bom que eu tinha cabelo. É de gostosão, Matheus. Jurax Park, essa época? Vem, Matheus, tranquilo. Indo tesão bonito e gostosão? Por que demora tanto? Por que demora tanto? Tem que apanhar de cinta! Tem que apanhar de cinta! Toque de cabeça. Não, mano, eu botei pra cima, ele tocou na frente, o cara tava lá, tomando água com o goleiro. Acho que na hora do passe, condição legal. Eu tive a impressão dele tá impedido. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse porra. Aí tem que meter um cartão vermelho. Nossa, ninguém, cara. Substituiu costas curtas. Mas olha aí, eu ia sair de frente. Rapaz, é automático. Arrumar o time? Porra, arruma. Nem vou, só de novo. Vai ficar sem, arruma, vai ficar sem zagueiro, pô. Eu vou ficar lá, sim. No meio do time, um atacante, tá ligado? Lógico. Posso fazer? Eu vou botar o Ronaldo. Mas daí tu bota alguém no lugar do Ronaldo, então. Ronaldo? Vai deixar ele de zagueiro. Ronaldo é uma bosta perto do time. A não ser é porque ele tava bem localizado. Se a câmera mostrar que ele veio realmente pra na maldade, aí não vai ter conversa. Porque o árbitro tava na frente do lance e o árbitro tá com personalidade, hein? Sempre tem isso. Sempre tem isso. Sempre tem uma expulsão e é pra expulsar mesmo. Ele deixou o corpo, matou a jogada, tomou o cartãozinho dele. Vai embora pro chuveiro. Eu tô com Costa Longa, pois é, pô. Eu parei o Costa Curta. Tenta se livrar do marcador. É bom esse zagueiro ali. Tem volume, controla as ações. Calma, está zero. Nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. Falta marcada. Posso não, cara. Pra mim. Vem bola pra área, vem bola pra área. Ele quer se redimir, com o erro de arbitragem. Esse espaço tá demais. Ali a tabela. E os gols estão no nosso site. E você que perdeu os gols pode acessar o site do Sport Interativo. Tá tudo lá. Agora é TNT Sports. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, porque aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana, você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Nem por um caramba. Aqui não, cidadão! Aqui não! E sábado tem boxe. Nossa, mano, ele já ia tocando o cara errado, mano. Ah, é foda. Foi colocada de novo, cara. O Ronaldinho tá chutando fraco. Tem que botar ele lá pro outro lado. Caramba. 0-0. Vamos, cara. Protege bem a bola. Vai pintar! Ah, velho. Nossa, dava pra ter chegado mais. Ô, bebão, falou com Deus. Valeu, Rios. Tamo junto, mano.
Cadê? Vai lá, meu querido. Rios. Cobrou rápido. Rios. Nossa. Sabe muito, né? Sabe muito. Nossa. Falta tá marcada. O Sandarum tá foda, hein? Segura que eu quero ver. Já vem a pancada. Braço e goleiro. Lançamento na frente. Deu mole, né? Demorou demais tomar a bola dele. Tá forte, hein? Pra absolutamente ninguém. Sai jogando. Olha lá, ó. Ah, velho, ratei, parça. E olha só que grande lance. Edmilson. Aí vê se tu ganha desse Edmilson aí, ó. Fez bem o corte. Perentou. Ah, agora me lembrei do Edmilson. Pau. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Deu pra cada bola. Olha o time. O cara de novo, velho. Tá bom, tá com a menos, mas tá bem equilibrado. Jogo um dos maiores cascos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do planeta. Não te falei, cara? Deu mole, né? Demorou demais. Teve tempo. Vamos pros 45 minutos decisivos de jogo. Quase que eu peguei. Pediu, ali. Recebeu. Agora, para esse que tá deixando para cancelar segunda-feira, eu digo sempre o seguinte: por que deixar para amanhã o que você pode fazer imediatamente, né? Faz logo. Diga aí, Bruno Reis. Ontem, o técnico Lisca, técnico do Náutico, no Resenha Esporte Clube do Esporte Interativo Nordeste, disse: eu troquei de TV, comprei, é claro, para minha casa. É, e o Lisca, de doido não tem nada. De doido não tem nada. Ah, o cara, agora que eu lembrei, tá que eu tenho Messi. Que não é só nome, não, né? Eu tenho Messi, não, não é só nome, não. É bom goleiro. O time tá mal escalado. O Arthur percebeu bem. Deu Edmilson. Muito bem no jogo. Ô, pegou no Kevitt. Porra, pegou no Kevitt. Tá mostrando que não é só nome, não, né, André? Não, não é só nome, não. Cadê? É bom goleiro. Cara, não faz nada, nem pela vida. Rapaz, dele. Olha, eu fiz um monte de gol hoje com o Kevin. John Junior, ele mandou um futebol pra caramba. Nordeste merece, ele diz. Nossa, que melhor que você vê. É o nome de uma torcida organizada do CRB. Como eu não faço propaganda de torcida organizada? Vou fazer um gol com ele. Olha aí, ó. Baita passe, ó. Segura que eu quero ver! Eu tirei o goleiro. Ronaldinho. Passa, é melhor. É. Pediu, recebeu. É melhor que o Pelé. É. O Pelé ganhou a Copa Astra. Sabe muito, né? Sabe muito. Não tava e sozinho, tá não. Tá louco, olha a seleção de 2002, né, Matheus? Era só o Ronaldinho, tio. É o melhor que quer poder receber o seu salário. Era melhor era o Ronaldo. Em Mônaco, Vitor Sérgio, 5 disputas de cinturão. Eu e o Galvão. E isso, a partir das 3 horas da tarde, os lutadores vão entrar no ringue para mais um grande evento no esporte. A gente parou, velho. Internacional no sabadão. Nossa, que golaço. Deu, calmou. Ai, caramba! Você te vai dizer que o Ronaldo é bom. Era boa no último momento. Mais bom. E agora já tá com a frente. Carinho pra cima. O melhor jogador que já viu. Ó, cargado. Pra vocês, gurizada, 2002, quem foi o melhor jogador do Brasil? Não é nome, não. É bom goleiro. Jogada boa. Ah, caramba! Isso sim que é uma nostalgia. PH Fonseca, salve, mano!
Olha o passe, velho. Deu certo a cagada. Rivaldo. Rivaldo jogou pra caralho também. Vem dormir gostoso, não tô te esperando aqui na cama. Ai, mano, tem outro cara. Melhor jogador do Brasil em 2002, Rivaldo. É, mano, tô. Rivaldo também, né? Demorou demais. Levou meio do campo do Brasil nas costas. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Pediu, recebeu. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Tá aí um impedimento marcado. Tá aí um impedimento marcado. Tá impedido ou saiu? Impedido, provavelmente. Quer dizer, dele? Deixa. O jogo tava muito bem, tava em cima do lance. Tanto que não teve nem reclamação por parte dos jogadores. Ninguém fez aquela carga no ar. É, teve o barulho do torcedor, que é normal. E também uma homenagem agora da torcida. Vou entregar uma. É Laika, que grande jogo! Tá todo mundo impedido, sorte. Toca de cabeça, quem é que chega? Vai jogar a bola lá dentro, vem bola pro tumulto. E agora tá marcado. Pode expulsar, José. Falta é perigosíssima. Vai jogar a bola lá dentro, vem bola pro tumulto. Sim, defesa. Bem, Cleberson, naquela final contra a Alemanha foi o melhor pra mim. Não, mas o melhor assim da Copa ao todo, agora tá ligado? No mano aqui, hein? Não, lembra muito pequeno, tá ligado? Olha o Matheus, não falou meu. Lançamento na frente. Ah, mas assim, mano. Próxima quinta e sexta partida de 10h30 da noite. Subindo a programação dos três. Edilson Capetinho, melhor de todos. Próxima quinta e sexta partida de 10h30 da noite. Ah, adiantou demais. No canal Space. Não, ganha nenhum. Sabe muito, né? Sabe muito. Trabalha a bola. Punhol. Putz. Onde que eu tirei o goleiro? Nossa, não vai. A torcida vem junto contigo. Ok, bem. Escanteio, a torcida. Neymar. Acho que foi o Rivaldo mesmo, né, cara? Acho que 2002 foi o Rivaldo mesmo. Fez bem o corte. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. E você pode apimentar também a sua família aí com dois, três juntos. E aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. Tem o mesmo time. Aquele cunhado te visitar no final. Vamos botar outro. Puta, tá perdendo. Semana passada eu perdi tudo o jogo. Perdi tudo o jogo semana passada. Pois é, né, cara? Em 2006 eu achei que a seleção ia fazer a boa Copa, né, cara? Tinha uma baita numa seleção ainda, né? Foi ali onde muitos se aposentaram, praticamente. Eu mesmo três jogos de nada, peraí. Thank you.
Voltamos, desculpa pela demora. Ah. Vai fumar agora, cigarrinho. Ímpetos, abre aí. Tá. Vim sim, sim. Tá. Vamos lá, ali olha, saiu uma galera. Saiu metade já. Isso, saiu metade? Bora. Bola rolando, vamos pros primeiros 45 tá. minutos de jogo. Tem quem. Tá aí junto. 37. Mas é que tá, depende de todo mundo. Meteu o pé na bola ali na 2006, primeiro Bull foi escalar centroavante. Tinha que ser Adriano e Robinho. Já vou dizer pra você que amanhã tem dois grandes jogos pra gente acompanhar. Quem que ele escalou? Que eu não lembro. Aqui no Esporte Interativo. Que o time não faz, tá louco. Depois vou trocar. Vou fazer uma Inter de Milão e Milan depois. Sabe muito, né? Sabe muito. Grandes craques. Grandes jogos. Estádios sempre lotados, uma maravilha. Vem o chute! Nossa. Vai ter encher o pé. Quem ganha leva um fardinho. Ganha leva... A tristeza da hora de ganhar. Na semana passada eu apanhei pra cá. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Me você abre meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão. O Chef Tinker. A chance agora. É a sua pé direito. Fica no meio do caminho. Vai jogar a bola lá dentro, vem embora pro tumulto. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera a finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. Cara, de perto assim é perigosíssima. Sempre na bola para. Eu nem sei porque eu gostei com o Ronaldo, né? Pegou mal, pegou direto pra linha de fundo essa bola. Lançamento na frente. Ali a tabela. Fez bem o corte. Vai aqui no jogo que ele não tá com o Vai fazer o gol. Ah. Faz a defesa. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation. Valeu, viu, Adam? Obrigado por compartilhar, irmão. Ô, louco. Nossa! Aqui não, cidadão. Aqui não. Cara, olha a defesa desse goleiro, mano. As duas. Pegou. Nossa, pai. Vem bola cruzada pra área. Vocês acham que o Brasil tem alguma chance na Copa do Mundo esse ano? Eu acho que não, cara. Golaço! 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 Cara, ele até... Não, eu fiz um. Aí tu foi lá e empatou no último. Pediu, recebeu. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! E agora... Foi pior. Já lidera o empate lá foi pior, mano. O empate lá foi pior. Porque empate lá foi pior. Pra time que tomou 3 lá. Na... Se soubesse, tinha deixado. Sei. Ó, Gandu! Cadê a bola, querido? Homem! Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Pintou o gol. Mano, a cagada. Raramente eles chutam desse jeito.
Mas deu toque de bola, foi perfeito agora. A bola foi perfeita e envolvendo. Tanto resistiu, tanto resistiu, que acabou tomando empate. Se não tomar, a virada. Gosta de envolvência. É nóis, é brabo demais. Falta virar apoiador aí da página. Bora virar apoiador, né, de gamer. Tem que fazer um sorteio no Play 2 de novo, logo, logo. É, 30 minutos, agora o jogo... A gente bateu uma meta foda de estrela, eu vou fazer mais um sorteio de apoiador. Estrela com os apoiadores. E às vezes some um pouco do jogo. É, estamos vendo, a gente viu a imagem ali e agora estamos vendo o replay. Oh. Uma bola. Faz a defesa. Tem que vir e 10 ganha. Lançamento na frente. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Cara, esse Cafu é foda. É que é o Cafu, né, mano? Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. É arremesso, saiu pela linha lateral. Mas, mano. Recebeu. É arremesso, saiu pela linha lateral. E na sequência? Ah! Como que dá o voo, meu Deus? Ah, o Gattuso é foda. Aliás, um abraço pro Chico Sá. Mais uma vez escreveu uma coluna maravilhosa hoje na Folha falando. Ui, nossa, mais forte. Abraço, Chico Sá, ambos livres. E aí, Gusato, vocês estão tomando uma coisinha também ou não? Ele tá falando daquele zagueiro também, viu, pessoal? Que tava hoje é dia, né? Vai ensinar vocês a jogar. Ah, tava demorando pra aparecer o profissional. Pegou o goleiro! Tava demorando pra aparecer o profissional. Pediu, recebeu. Meteu o pé na bola ali na marcação. Vai pintar o gol! Agora ali ele driblou o Gattuso. Tem um vídeo dele dando os chapéuzinhos no Gattuso, nos caras do Minho. Não sei. Olha, bola, o auge dele, ele foi. Pá, ele foi. Olha a tentativa! Pá, quase tomou. Quase tomou o Dobidal. Fez bem o corte. Cadê a bola aí, Vitor? Cadê a bola, Vitor? Não sei. Ó, Danu! Cadê a bola, querido? Saudade do Milan da Inter de 2007-2010. O pelado hoje não sabe. Mano, assim, ó, não era só Inter. E Milan, era vários times que era foda entre ali nos anos 2000, tá ligado? Chelsea, Arsenal, cara. Quanto tempo que tu não vê um Arsenal foda mesmo, tá ligado? Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Milan, Inter de Milão. Nossa, mano, era muito time foda, tá ligado? E tipo assim, ó, não era um muito mais do que o outro, era tipo tudo assim, ó, na mesma categoria de fodelança, tá ligado? Os caras eram tudo foda, mano. Hoje em dia, dois, três times são foda mesmo. Abaixo. É foda, né? Cuidado que a cachaça amolece a carne, mano. Ô, louco, né? Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. É, tem outra lá. Outra lá. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Bola, bola, vamos pros 45 minutos decisivos. Pediu, recebeu. Amigo. Deixou no cu. Tá. Tá funcionando. Amigo meu, que mandou uma mensagem agora. Ele falou, pô, eu quero ver o jogo do Bahia. Que, né, vai aparecer daqui a pouco nos podcasts. Ele falou, cara, entra aí no YouTube. Ah, Belgo. 40 segundos. Ele já me mandou uma foto pro WhatsApp. Tá bom? Tá bom, então. Então tá bom, tá. Guardiola. É o Guardiola. Cagado, hein? Foi o Ronaldinho Gaúcho. Fala, João Andrews. Seja muito bem-vindo aí, mano. O jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. Meteu o pé na bola ali na marcação. Ô, besta. Seja bem-vindo aí, João. Juveciano não dava nem cafezinho pra Itália. Cara, eu nem conhecia direito a Juventus quando era aquele Inter de Milão e a Inter Food e o é um Milão show Fudidão, esporte interativo pra você.
Nossa, mano. Tá, mas isso não quer dizer nada. O time é 11, tá ligado? É. Ali é bom que dá pra fazer um churrasco. Golaço! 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 Se eu fosse casar de... Decepcionista? Tô gostando, hein? Pela direita, é, o Messi não era nada se não fosse Daniel Alves. Ele falou, Alô? O Messi não falou nada? A estratégia, sabe o que, que é? É tirar um pouco da velocidade do jogo. É tentar administrar, alô? Tentar tirar um pouco desse ímpeto. É bom, é bom esse jogo, mano? Eu tô aprendendo ainda. O Daniel. Oh, Daniel. Mateu, Daniel, atenção. Pegou o goleiro! Nossa! Lançamento na frente. Tempo bom que eu tinha primeiro. Você tá falando o que, né? Jurassic Park, essa época? Né? Jurassic Park, o cara mandou um Jurassic Park. Jurassic tem Park, mano. Tem controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada. Quem subiu a Juve no escalão foi o Neto, o Pierre e o Buffon. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. Tem aquele cunhado te visitar no final de semana, você adora também. Meu cunhado meu não joga no meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão. Eu não aguento mais ouvir essa risadinha desse cara e o outro falando que o cunhado dele... Por que demorou tanto? Tem que apanhar de cinta! Sabe muito, né? Sabe Zambelete? Muito. Misturou o Zambrop com o Zambelete? Com o Zambelete? Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Trabalha a bola. Esse meu Messi aqui tá cagado. Zambelete. Passe de graça. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal. Nessa aproximação, nesse passe que gera a finalização, ou na matada, antes da finalização, para finalizar correto. Espera que eu já vou te mostrar. Espera aí. Não, mas na moral. Meus irmãos ficam até bravos comigo. Olha, louca aí, ó. Salve de palmas pro profissional. Nossa, mano. Foi sempre, né? Essa risada do cara. Onde eu baixo essa ISO? Cara, eu baixei num site aleatório, irmão. E agora? Num site aleatório que eu baixei. Olha lá, ó. Boa. Passou a bola, deu certo. É agora! Pediu, recebeu. Ah, mano. João Silva, salve. Eu vi, tô olhando pro meu controle, tá um focado. Ah, papai. Tem um atraso, tá ligado? A chance agora. Ele segura. Pela direita, condição é boa. Olha lá, ó. O tempo do Corujão com a galera virando a noite jogando Boba Pet é tipo isso que nós estamos fazendo hoje, ó. Muito bom, cara. Tá, só eu e o Matheus aqui, né? Contigo. Vamos ver, de repente amanhã o corte do Daniel. O Leandro Castro esclareceu aqui. Ele falou que ele não tá na seleção. Fala aí, que é a graça. Neste momento ele tá na cantina. Aí que é a graça. E aí ele manda aqui com uma amiga do coração. Belete. Como diz o Ronaldinho Gaúcho. Belete. Tá querendo pegar. É. 100% atualizado. Ué, era a minha essa bola aí? Eu sou o Barça, tá ligado? Sou o time da Pierra de onde? Fez bem o giro em cima da marcação. Olha o Zambelete. Vem embora pro tumulto. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Pra atrapalhar quem tá lá.
despacha, tira o perigo. A galera responde aqui, ó. O John Jr., ele manda jogo da velha, o Nordeste merece. E ele diz que CV é o nome de uma torcida organizada. Vou pegar, tem que pegar, cara. Empresta. Vai virar um jogo. Vai pegar. Que cagada, mano. Que cagada. Que cagada. Ah, faz live do PES 13 por aqui. A gente fez esses dias. Depois, de repente, a gente joga um pouquinho do PES 13. Eu tenho ele aqui. São duas equipes. Ah, bom, mas olha, ó. Tá com um jogador a menos? Ou é, foi na outra partida? É equilibrado o jogo. Hein? Jogo sempre difícil. Vamos pro segundo tempo. Promessa de muitas emoções pra você. Manda um salve pra Cana Brava, distrito de João Pinheiro, Gabriel Kennedy de Carvalho, Joaquim Carvalho de Carvalho. Salve, irmão. Tudo bem? Quem que tu vai tirar? Vai tirar o Dida, vou botar o Biati. Mas tu não tirou? Tu botou um cara que não é goleiro, mano. Esse Stan não é goleiro, cara. Clica a bolinha, hein. Bota, é só o Biati que tem ali, velho. Aí, ó. Ó, 2013 é foda, velho. Muitas emoções pra você. Tô bravo com o goleiro, é normal, classe. Mano, olha. Esse cara é ruim. Dominou. Vamos ver a velocidade pra sair desse contra-golpe. Fez bem o corte. Vamos buscar o jogo, distribui na esquerda. É. Teve um amigo meu que me mandou uma mensagem agora. Puta, foi pra ver o jogo do Bahia. Cara, não vai, cara. Não vai, não toca. Chupa doido, cara. Quando fica bravo, melhora. Mas não vai, cara. O cara toca, não vai, ó. Fica parado. Master League é foda, mano, do PS 13. Eu tenho PS 2008 no PC. É, eu baixei 2013 pra não jogar. Ó, de Brando Nunes, ó. Boa no último momento. Botou na frente. Olha que mensagem legal. Pedindo. Rapaz, ultimamente eu tenho passado mais tempo do que. Daqui a pouco vai quebrar o controle. Do que vendo televisão. Matheus, agora é só maresinha. Essa possibilidade. Você no computador mesmo já vê toda. Todo Sport Interativo, você vê três canais, gente. Vai ver o Sport Interativo Nordeste e Real Madrid TV, vê toda a nossa programação. Quando? E começa agora, né? Então, começa a ver agora. E quando tem, Vitor, aquelas rodadas com três jogos ao mesmo tempo. Isso. Faz. Ação, faz. Quem fica uns três jogos ao mesmo tempo, mais o Real Madrid TV. Isso, exatamente. E eu tenho certeza. Aí, ó. Tem visto as pessoas com o Sport Interativo Plus. Elogiando a qualidade do aplicativo, da imagem, no celular, no tablet, no computador, não vai ficar travando, nada disso. Passava raiva contra o Real Madrid, no que ele pesa o Real Madrid. O Benzema é muito. De Real Madrid. Office? É. É, do. E agora. Já lidera o placar indo pra cima. Fez bem o corte. Cadê? Protege bem a bola. É equilibrado o jogo. Nossa senhora! Caralho! Eu tenho certeza. Tirou o dedo do cu, né? Xabi Alonso, Cristiano Ronaldo, é só chutar aquela gol. Xabi Alonso. Que
Em vez de nós jogar comigo, ele só apelão. Se faço um gol, mano, grito alto, faço piada pro adversário, mas na hora que o cara for fazer gol, aperta start, que se foda. Não, tem que ter. E agora, já lidera o placar indo pra cima. Agora sim, tem que fazer ainda mais essa bola rodar com calma pra não ficar errando o passe do bobeiro. Tá devendo, embora tenha muita qualidade. Ano passado foi tu que me surrou pra caralho. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Torcida vem junto contigo, né? Que... Vamos pro segundo tempo! Promessa de tá 6x3 no primeiro tempo! Se não deixar o jogo, o time assim, de repente até vai 4, 5, 6. Porque tá foda, os dois times estão abertos. Tá ligado? Etapa, Vitor Sérgio. Gostei da primeira etapa, um jogo muito movimentado. Achei que... um jogo, uma batalha. Eu achei que era um final já, cara. Eu não aprendi, cara. Tem volume, controla as ações, mas tá muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera a finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. Fudeu. É agora! Valeu, Rani. Tamo junto, cara. Bom descanso, viu? Tem descanso, descansa, né, velho? Segura a categoria. Categoria. Vai jogar a bola lá dentro. Vem embora pro tumulto. Ah, velho. Por que ele deixou a bola passar assim, mano? Tá com a pela direita. Errado, condição. Né? É boa! Protege bem a bola. Grande passe! Vai pintar! Espalda do goleiro! Gol! Ô, Matheus, para, né, cara? Pois é, cara. Não é pra você, você tem que bloquear. É um time que na temporada vem mostrando mais estrutura, vamos 2003, mais equilíbrio. Então, e com isso, acho que se ganhasse o jogo não seria nenhum absurdo. Tem volume, controla as ações, mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada. Não, cara, era o... Como faz? Pode ser? Ô, Matheus, era o segundo tempo da prorrogação, cara. Achei que era o segundo tempo do jogo normal. Sim. Tem alteração aí, tá pouquinho da novidade. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Levanta os braços do lado pro fim de papo. Vamos 2013 agora, Guzado. Vamos para 2013. Hoje foi meu dia. Vamos para 2013 agora. Ao vivo pra vocês as emoções. Vai lá, mas tem que ser rapidão. O maior futebol do mundo, o melhor futebol do planeta. Não. Já tá pronta. Pediu, recebeu. Vamos pegar 2013 agora, gente. Pelo menos não perdeu de 0, né? Deu 7x3. Que grande jogo, hein? Que 20 grande chute jogo. A gol versus 14. Não, foi. 16 chute a gol versus 9. Foi legal. Foi legal, né, Matheus? Só tirar o áudio aqui rapidinho. Vou botar aqui na tela pra vocês, Guz. Abrir a Steam. Uma rapidão, né? Hoje, o que ele me fez semana passada? Semana passada foi um assunto. Semana passada eu não ganhei nenhuma. Hã? Então vai lá, mano. Valeu pela live. Pô, irmão. Obrigado, viu, cara. Tamo junto. Pessoal, quem tiver aqui agora, aproveita esse tempinho, né? Tamo dando essa pausa pra trocar de jogo. Clica na estrelinha e dá uma olhada que pode ter 75 no saldo de vocês de graça, viu? Ajuda demais. Clica na estrelinha aí e confere, beleza?
Cara, esse é clássico, hein? I don't know. Peraí, deixa eu só tirar o som do jogo, guri. Por causa dos copyright, né? Sim, você me mata. Eu vou com o Real Madrid. Ô, Matheus. Que time que tu vai? Madrid, porque eu sou apelão mesmo. Tá o time dele que ele tá fumando. Vocês vão arrumando. Manchester City, ele vai ir. Aqui, ó. Tia. Mano, esse menu, você é louco aí, tá vendo, mano? Já seguiu a página aí? É seguir a página. E clica na estrela aí que tu pode ter estrela grátis, que ajuda pra caramba, pai. Agora ele se vinga de mim. Tá, surra que ele tomou. Então, semana passada foi ele que me deu uma surra dessa. Fábio Coentrão, eu gosto de deixar o Fábio Coentrão. Pode ser bem louco. Xabi Alonso, eu acho que eu sou a única pessoa do mundo que gosta de Xabi Alonso. Deixar. Cara, errou. Ah, com certeza. Jorge Maria. Benzema assim, ó, socando. Ô, Matheus, vem! Já segue, mano? É porque não tem o íconezinho do lado do nome, né? Daí o cara pergunta. Milner. Que time que tá o Milner hoje? Ele não tá no Liverpool. O cara tem que tirar a música. Bem que aí se eu te pego, ninguém merece escutar, né? Se dizer que é desgraçado, né? For. Ladies and gentlemen, eu sou o Silvio Deus, que Luiz. Diferença. Mauro Betti estará comigo em mais esta transmissão diretamente do estádio de Wembley, na terra diferença. Da diferença. É isso aí, Silvio. A minha expectativa para hoje é de um grande jogo de futebol. Daí o Mesut Özil. Daí o Kaká. Ó, oh, Candira. Olha no lance! Ah, tá impedido. É sempre um impedido, mano. Boa bola. Benzema. Zico.
nada a ver, velho. O jogo tá atualizado, hein? Esse aqui é o PES 2013, Marcelo. Nossa, nada a ver. Esse aqui já é o PES 2013, cara. Ah, é o mesmo cara chato, né, custa? Manda o sapato direto daí, hein? Capricha nela. Olha que goleirão, que maravilha! Haja pretensão pra querer fazer gol dali, hein? Tá aí o Kedira, tá aí o Cristiano Ronaldo. Minha Nossa Senhora, esse gol se sair é de placa! Chuta, maluco, chuta, chuta! Isso é um puta golaço. Olha que bela chegada da defesa! Se tivesse acertado o passe, a jogada seria excelente. Acabou na hora. Você fez o mais difícil, foi tomar a bola dentro da cozinha. E o gol, por que que não saiu? Não pode dar um passe desse no campo de defesa. Quase leva um gol de bobeira. Não vai desafinar, não vai desafinar. Foi dele. Olha ele aí. É tipo o motor cigarrinho. Esquenteio na medida e ele meteu a moringa nela com categoria. Isso é que acertar o tempo de bola para fazer um belo gol de cabeça. É um começo de arrepiar. Silvio, dá gosto de ver um time que começa jogando dessa maneira. Ui, papai. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. É só mandar o charuto. Ah, mereceu o gol. Outra chance. Mas pode, demorou, que mais me diverte jogando é esse. É porque os outros pés, isso, meu amigo. Bobeou demais, hesitou e aí perdeu. Outros pés, meu amigo. Lembro que o 2014 todo mundo tava pilhadão. Pô, vai ser muito foda porque o 2013 tava foda. Esse aí os caras me fizeram daquele jeito em 2014 lá no campo. É triste. Ô louco, Visão, na tua frente, mano. Foi só na perna. Espeta daí. Bezema é muito desgraçado. Bateu muito embaixo da bola. Bateu embaixo, ela sobe. O gol não saiu por azar. Foi um belíssimo contra-ataque. Clichê. Vai o goleiro. Espalhou o goleiro. Que defesa. Aqui o goleiro do Real Madrid é bom, que ele é meio... Ele toma uns frangos, né? Era uma bola bem difícil. Olha ela lá! Vai! Ah, Cristiano Ronaldo, que isso? Melhor do mundo, ó. Aí o Kaká. Sensacional passe. Vai na samba! Aí o Kedira. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Esta aqui é uma boa chance pro contra-ataque. É forma! Subiu o pano! Aí o Pepe. Marcelo. É isso, Cristiano Ronaldo. Que passezinho sem vergonha, hein? Recebe! Mandou um sapato! Arrebentou a corda da viola! Agora tá tudo igual de novo! O jogo tá ficando legal. Será que vai ter mais gol? Bola ali no rodapé do goleiro com muita categoria. Deu pro goleiro, né? Golaço, esse tipo de bola baixa é muito difícil pro goleiro. Vai rolar de novo o melão, tudo igual mais uma vez. Não podia perder essa chance de empatar num jogo equilibrado como esse. Agora eles foram bem. Tá sozinho!
Ah, não passou. Pode avançar. Bela escapada em velocidade. Olha esse Zico, é desgraçado. Sergio Ramos. Zico. Esticou a bota pra cortar. Vai o Cristiano Ronaldo. Só pra ele ter dominado assim. Belo corte da defesa. Bom domínio. Ah, quase peguei. Uva. Isso é presente do pé do adversário. Que tiro maço! Sujaram o avental dentro da cozinha. E agora? Deu corte, deu corte. Que bela chance. Desculpa, Del. Tá vendo? Como é que eu não tô? Fim do primeiro tempo. O jogo estava aos pés da equipe. Fez 1-0, poderia fazer o segundo. Eu sou ruim, mano. Empate, agora tá bem empatado. Meus amigos. Está valendo. Quê? Começou o segundo tempo. Um passe rasteirinho. Beleza. Vamos, rapaziada. Vamos. Vamos caprichar no passe. Mas não erra, né? Foi dele. Será que esse é o gol da vitória? Ai, mano. Ele é melhor que o seu Ronaldo. Claro, no ataque, né? Tento botar ele mais pra trás pra ver. Eles conseguiram um gol de vantagem. Tá bom, bom. O time confia nele no ataque. Ele sempre responde da melhor maneira possível. Tá? Tatinho. Passa do pé. Vamos lá, vamos lá. É bom não encontrar um. Né? O passe não chegou. Olha ela lá dentro. Afastou de uma vez. É isso aí, sem brincadeira, sem brincadeira. Tá arrumada a defesa lá atrás. Tudo em ordem. Oi, papai. Mas, professor, o que eu vou dizer lá em casa, hein? Olha, ei, meu Deus, como é que tá, irmão? De tudo bem? E aí, Arthur? Como é que tá, Couto? Opa, entregou a mercadoria. Ui. Legal. Ui. O passe parou na marcação, né? Ah, esse lance é tão legal, mas eles erram. Rolamos 15 minutos deste segundo tempo. Zico. Apita o árbitro. Impedido. Sergio Ramos. Tem. Uva. Mano, tá ruim a vozinha dela, velho. A defesa vai te tomar o pirulito aí mesmo, hein? Apareceu bem no corte. Peter Richard. Vai o Silva. Ela tem? Cristiano Ronaldo. Cara, não tocou de primeira, velho. Ih, a tabelinha saiu limpa. Ô Cristiano Ronaldo, porra, velho, tu tá maniado, né, velho? Olha o Benzema, passe errado. Espeta, espeta, espeta daí, mano. Para aí, perdeu a chance de pesar miúdo, hein? Era um gol pra abrir 2 de vantagem no confronto. Tá louco?
Dá gosto de ver a categoria. Olha só. Clichê. Olha que tudo isso, camarada. Que isso? Olha que chance pra chutar. Impedido. Impedido. Tá aí o Cristiano Ronaldo. Esse time aqui, Daniel, tá bem louco, né? Pra terminar a partida. Agüero. Tá maravilha esse monte de passe, hein? O festival do Império. Do Império. Olha que cruzamento. Nossa. Caprichado. Tá aí o Khedira. Aí o Benzema. Kaká. Solta o charuto logo, professor. É... Foi dele. Agora o time. Essa daí mais um pra fechar. É só segurar um pouquinho. Na furtiva. Ei, eu sei, você vai passar por muito tempo. Sai do jogo agora com dois gols de diferença. Ele quis pegar o cara. É falta. Bom domínio. A bola é dele agora. Olha só que bela escapada. Ah, aí tava mesmo. Mas por muito pouco, eu acho. Aliás, por muito pouco. E não tava. Mas da onde? Deu quatro impedimentos para um impedimento pra cada lado. Vai o Nazi. Opa! Zagueirão tava ligado. Faltam apenas 5 minutos para terminar o jogo. Foi pra bola mais uma vez. Matheus tá desmurecido. O Ronaldo tá com a perninha. Agüero. Que grande chance pra contra-atacar. Olha o lance. Minha Nossa Senhora, que pena que o gol não saiu. Xabi Alonso. Roubada de bola. Cristiano Ronaldo chutou. Acabou. O árbitro aponta o centro do gramado. Vou trocar. Tá 10 minutos. Ah, tá, mim. 2 horas e 50. E chegamos ao final de mais uma. Vamos, mas joga direito. Pode ser? Obrigadão. Agora na hora de. Cruzado, vamos encerrar aqui então. Rapaz, é. Tomando. É. Aí que eu tô ficando com. Ah. Arruma teu time, velho. Aqui, ó. Desgraçado. Não tem lugar pra ele, hein? Aí sim. Nada. E começa a partida, rolou o melão. Bandeirinha, deixa eu seguir. Caio Silva fez o passe por entre os zagueiros. A chance. A chance foi legal.
Um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. Olha ela lá, tá indo pra cozinha. Esse jogo é difícil, cara. Cabeça do Cristiano Ronaldo. Errar o passe na intermediária. Olha o Cristiano Ronaldo. Ah, não passou. Belo corte da defesa. Nossa senhora, ninguém tira a bola dele. O Nando jogava bem. Recebeu e levantou a cabeça. Passou no pé, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque aí. Do jeito que deu, ele rebateu. Pode perder uma chance assim. Perdendo muita chance. Aí o mesmo puzzle. Ué, o bandeirinha não levantou. É lateral. Olha lá. Ela tá indo pro meio do pagode. Talvez até o final eles consigam acertar uma jogada. Eduardo, vou te socando aqui. Chegamos na passada. 15 minutos do primeiro tempo. Olha que boa bola pro Kaká! Eles até chegam bem ao ataque, depois sabem definir. Abriu a caixa de ferramenta em cima dele! Que louca! Dá uma olhada só na ponte do Cristiano Ronaldo. Ah, não, eu não vamos ver o que ele vai fazer nessa falta. Será que é agora? Eu devia ter estado por baixo. Na defesa, mas foi escanteio. Depois eu fiz um gol aqui, tava ele jogando de boa, por isso, baixo da barriga. Pelo menos pra apagar da fila. Jogou lá pra dentro do quintal. Olha o contra-ataque, ai. E agora, olha o contra-ataque. Se levantar a Moringa antes de passar a bola, não vai fazer besteira, quer apostar? Tá apelando nas thumbs, hein? Não gostou, Thales? Não gostou, mano? Eu achei tão engraçado, né, a thumb. Olha que belo avanço pela ponta. Ih, o passe não chegou. Olha só que bela escapada no contra-ataque. Vai que pode. Ai, professor, espeta. Quer dizer, mano, tem... Foi dele. Agora 1-0. Mais da metade desse gol pra quem enfiou a bola. Tinha um verdadeiro buraco por ali. A defesa parecia estar dormindo. Parecia. Okay. Saiu! Saiu o primeiro 0 do placar. 1-0. Quando o time depende dele, ele não decepciona. Mas aqui era 2013, né? Eu acho que vai merecer. Falta um pouco mais de 15 minutos pra terminar o primeiro tempo. Talvez até o final... Ah, droga, tô aqui muito cedo. Mandou por cobertura. Essa já tem 300 anos. Foi dele. Esse gol de empate vai colocar a rapaziada no aí, gol. Aí, viu, ó, tem um gol que tava na cara que isso ia acontecer. É isso, malandro. Esse gol foi com estilo. Vai rolar a melancia de novo. Agora tá tudo igual no placar. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Puta, 147 anos. Pode avançar. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Clichy. Passe com açúcar e com a terra. Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein?
só mandar o caramba, mano, o goleiro pegou. Falta bem marcada e que boa hora pra bater. Soltou o bambu. Ah, mano. Agüero. E agora, olha o contra-ataque. Sergio Ramos. O placar está mostrando que está empatado. Quando vamos chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. Ai, cara. Ia ser um golaço. Se eu pegasse ali, eu ia entrar com o goleiro e tudo para dentro. Goleiro. Richard. Apareceu bem no corte. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Kaká. Ih, tomaram o pirulito dele. Mas aí, foi pra fora. É tu. Mandou pra cozinha pertinho do fogão. Mas peguei. Deus, tirou do jeito que deu. Marcelo, olha só como ele tá chegando bem ali perto do meio-fio. Solta o charuto logo, professor. Nossa, Marcelo, acho que eu nunca fiz um gol com o Marcelo na minha vida. Pode ser ele canhou? Cara, cuidado que o jovem vem pra cima, hein? Ele achou um buraco. Porra! Pra bola passar e a defesa tava armada. A defesa sofreu. Mais atrapalhou o goleiro do que ajudou. Quem tá falando? Já tá todo mundo dormindo nessa live. Primeiro tempo. É um jogo que agrada o torcedor, a imprensa, a bola e se bobear até o adversário. Tá jogando muito. Ai, bem, cara. De vários jeitos. Vai lá, vamos terminar o segundo. Joga direito agora. Cara de 2-1. Está valendo. Começou o segundo tempo. Malandro, que passezinho sem vergonha, hein? Lançou por cobertura. Benzema. Caio Silva. Zico. Olha o lance. Longe. Nossa, onde tá um Benzema? Kaká. Boa bola. Chico. Pode avançar. Ah, mano. Certo. Xabi Alonso. Vamos, rapaziada, vamos! Vamos caprichar no passe! Que gira! Um passe rasteirinho! Beleza! Pedido isso aqui! A bandeira do lado de cá! Pra mim, posição legal, mas a decisão é do bandeirinha e é sempre muito difícil acertar. Ô, bonitão, põe capricho no passe, bonitão! Põe capricho no passe! Fica isso! O pessoal sabe rodar a criança. Recebeu e levantou a cabeça. Meu Deus. Kaká. Bom domínio. Passa no pé, vamos lá. Pô, pegou na mão, meu Deus. Boa, boa. Pô, se agora o Real ia tomar um couro do City. Eu também acho. O Real Madrid hoje é muito pior que o... Fez o passe por entre os zagueiros. Rebatida de goleiro. Pela linha. Que pode, né, cara? Tá aí o Khedira. Mesut Özil. Errado, velho. Ai, professor, espeta! É... Foi, foi, foi.
foi ele! Caralho! O time conseguiu, empatou e agora vai pra cima. Fica difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. É fácil. Golaço do Zeco. E não perdeu. Esse até a minha sogra fazia. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é pra qualquer um, não. É só o que falta. É só o que falta o gol do meio de campo. Eu que marquei era desgraçado fazer isso. Nunca fez sentido. Já fez. Daniel fazia direto. Tá aí o Xavi Alonso, Marcelo, Cristiano Ronaldo. Foi quando tava impedido, cara. Tá marcado fora de jogo. Sempre tu 9,99 pra jogar com as 6 estrelas, mas daí pega a graça, né? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Eu não gosto de defesa alta demais, mas dessa vez valeu correr o risco. Pois é. Ou não? Tá aí o Sérgio Ramos. Marcelo, Cristiano Ronaldo. Cuidado na cobrança do lateral para não levantar o pé, senão ele anula, hein? É só levantar o cucuruto e pode mandar pro meio do pagode. Fudeu. Agüero! Tá sozinho! Fudeu! Nossa, sorte que ele chutou isso. Tá tudo errado. E o Kaká, belíssima chegada da defesa, hein? Lá vai, Doma! Ele tá acabando, eles perderam uma grande chance. Aí o Cristiano Ronaldo. Nossa, olha o passe. Cristiano Ronaldo. Que grande lançamento aconteceu por cobertura. Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque aí. Ixi, achei que ia entregar. Caiu o Kedira. Nossa, mano. Enchi tudo bolinha e dei gol. O maior gol de falta da minha vida. Com qual jogador? Aí a defesa ganha. Não, contra o Kedira. Eu lembro disso. Perdeu a bola. Caiu na Z. Clichy. Nem sei que lugar. Olha o domínio. Bonita bola enfiada por cobertura. Olha só o lançamento do Mineiro. Esticou a bota pra cortar. Cristiano Ronaldo. Poderia ter levado perigo. Agora errou, né? De graça, bonitão. De graça. Afasta a zaga. Clacilda, esse cara é um quiabo. Olha como a bola chegou redondinha. Vai, eu devia testar. Lembra até hoje, era São Paulo versus Grêmio Brasileirão de Play 2. Ah, de Play 2. Achei que era nesse daqui do Play 3, mano. Nossa, por que o Kaká foi pra frente, mano? Nossa, ideia. Chance pra contra-atacar. Agora um dos times ou da 0x0 ou um abre as pernas. O tempo regulamentar. Agora é. Mas aí, ó. A parede. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram definir o resultado dos 90 minutos. Começa a partida. Pô, Lucas, não tem como eu saber se isso é verdade, tá ligado? Porque acontece direto. Você que é foda, porque eu também fiquei 3 meses sem receber. Eu tive que até que vender meu carro, tá ligado? Tem como é foda. Vamos lá, vamos lá. Espeta daí, velho. A chance é toda dele. Foi um golaço por causa do lance. Olha o lance. Ah, mas olha aí, ó. Toma. Foi ele.
Foi golaço por causa do lance. Olha o lance do Cristiano Ronaldo, meu filho. O dele, se fosse gol dele. Aqui, ó. Se fosse gol dele, é primeiro mandamento do goleiro. Ai, papai. Foi golaço ou não foi, gurizada? Vamos ver se eles vão achar. Rebote, mas o lance, né, cara? Às vezes o lance é mais bonito que o gol. É agora! Passe errado. Vai desmerecer meu golzinho agora? Isso mesmo, malandro. Manda ali pro meio do pagode. Eu não tenho apoio de ninguém, pois sou sozinho. Pois é, mano. Eu tive que vender meu carro, irmão. Esse book ficou 2 meses sem mandar meu pagamento, tive que vender meu carro. Jogou no pagode! Ok. Vai embora, Kaká! Finalizou! Ô, bonitão, vai passar mal assim na casa do chapéu. Putz. Aí o Kaká. Ah. Essa defesa. Golaço, o Ricardo falou que foi golaço. Skin de cabeça de cachorro. Kaká. Põe a bola, mas skin de cabeça de cachorro, que eu não tô ligado. Nasri. Mandou um chapão. Oi, ó, nossa, achei que ia entregar. Fim do primeiro tempo da prorrogação. Esse time que está com a vantagem tem que aguentar o segundo tempo também. As duas equipes ainda têm pernas. Quem tiver um pouquinho mais de coração pode... É que é foda, viu, Lucas? Que tem muita gente, cara. Muita gente quer ser empregador. Tô dizendo que é teu caso. Tem gente que fica assim falando os negócios toda live. Vai, isso é foda. Porque às vezes o cara pega e dá um apoio pra um, e aí depois o outro tu vê que é bom. Então é complicado isso. Faz consagrar a defesa. Ô, louco, Juizão, que isso? Sensacional passe. Vai na samba. Que bela chance. Mandou o Bambu. Balançou o capim. É, o quê? Como é bom assistir e ainda falar de um... Eu falei mesmo, abre as pernas, não adianta. Ou empata ou abre as pernas. Vamos. Hoje ele já marcou 2. Tem mais por aí, hein? Eles estão com 2. O que quis jogar futebol? Eu tava jogando de aquizinho. O goleiro apareceu bem. Olhou pra bola na hora de passar. Mas o 40. Passou. Boa bola. Caiu o Kedira. Que bela chance. Cristiano Ronaldo chutou! Foi dele! Pelas barbas do profeta, tá todo mundo falando. Foi golaço, mas aí foi golaço ou não foi? Tá. Quando o Cristiano Ronaldo faz isso, não há quem segure. Mas como faz gol o Cristiano Ronaldo e como faz gol desse jeito com a parte de dentro do pé? Agora eles têm 3 gols de diferença. Café? Dá pra jogar mais. Caiu o Kedira. Olha que bola, bola pro Benzema. Agüero. Agüero espetou. Falei, cara. Ou da 0x0 ou um abre as pernas. É sempre assim. Putaria. Aí o Cristiano Ronaldo. Candira.
Vanderlei Luxemburgo chama ele de Candira. Aí, meu filho, devolvi o que tu me fez semana passada, então. Gurizada, vou encerrar a live aqui. Tu acabou de fumar um cigarro? E com isso eu encerro agradecendo ao meu amigo Mauro Beck. Encerrar a live aqui, quero agradecer a todo mundo que esteve aí. A galera que compartilhou, o Matheus também agradeceu aí. Obrigado, viu? Compartilhou, que deixou o like, mandou estrelinha. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. É o mínimo, é o mínimo. Vem dar tchau pro pessoal aqui, Matheus. Vem dar tchau. Esse, ó. Tchau, galera. Aqui, ó. Tem que abaixar aqui no meu ombro, né? Valeu, gurizada. Tamo junto e até daqui a pouco. Quer dizer, amanhã, né? Vou mandar vocês lá pro Rick, gurizada. Ele tá jogando... Red Dead Redemption 2, jogão. Fiquem com Deus. Até.